Boreno, you're live. Olá! Olá, cães e boreanos do meu coração. Estamos aqui iniciando mais uma live e hoje com presenças muito especiais, obviamente com um convidado muito especial. Temos na bancada aqui o Duda Ferreira, do Valvulado, também do Fórum, nosso tradutor. Temos um nosso apoiador, Robilan, que também é um escritor de mão cheia, que está iniciando uma carreira. E temos o nosso convidado, um cara que eu acho que não precisa de apresentação no mundo literário, tanto de fantasia quanto de ficção histórica. Ele está com uma obra agora que está aí sendo o maior sucesso, Roma Invicta, o Eduardo Spohr. Como é que se fala? Spohr ou Spohr? Expor, mas você pode falar como Spohr. quiser, da maneira que for Tá, menos não, só para não. da maneira que for menos constrangedor para você. Não, então, Eduardo, muito obrigado assim pela tua presença, que tem aqui a capa que o Duda colocou do Santo Guerreiro. Beleza, Tá, cara. tá sendo o maior sucesso e obrigado pela deixar contigo a palavra aí. Beleza, eu que agradeço aí pela oportunidade de estar com vocês aí. Como eu falei nos bastidores, quando eu recebi esse convite, eu fiquei muito feliz porque eu sou um grande fã de Conan. Talvez seja até mais fã que a galera aí, porque eu li tudo, de tudo, de tudo de Conan. E eu falei, poxa, que legal, vou estar conversando com pessoas que são da mesma, estão na mesma linha de batalha, na mesma frente de batalha. Então adorei o convite, né? E estou muito empolgado para falar com vocês e também com a galera no chat, quem quiser perguntar também. Sejam bem-vindos, vão trocar uma ideia. E o pessoal Pô, pergunta show de bastante bola, mesmo. O show de pessoal palma. pergunta bastante, É. Eduardo. Impressionante. Quem quer Bom, começar? o Duda, Opa. só, não sei se tu quer mostrar a obra dele, as capas, ou a gente vai na Com conversa certeza, fazendo cara. isso? Assim, o Eduardo Spohr, né, o primeiro livro dele, o primeiro romance dele, vamos botar aqui, vamos adicionar aqui. Deixa eu só voltar. Primeiro, vamos voltar para tudo aqui. O primeiro livro dele foi esse aqui, A Batalha do Apocalipse, nessa capa maravilhosa, edição independentaça do Jovem Nerd, né, Eduardo? Isso aí. Essa edição que você mostrou, ela, na verdade, o Robilan mostrou uma no vídeo, né? Essa que está aí em destaque foi realmente a primeira edição do Jovem Nerd, né? Que fizemos de forma independente e depois veio a ser Vendeu 4 mil contratada pelo. exemplares ali só na base, só no esforço ali do Jovem Nerd ali. Isso. Das redes sociais na época, né? Já tinha Twitter e na época. Até eu tinha Orkut também, mas o Twitter estava Orkut. começando a bombar na época. Orkut Clássicos Intragidade. anos. Essa capa aqui, cara, eu acho ela maravilhosa. E tem esse detalhe aqui que Entreguidade, eu acho fantástico. entreguidade nada. Eu sou da época de muito antes da Mas é a do internet. Mirk. Não, que Mirk o quê? Mirk já é coisa nova. Eu sou da época em que não existia internet. Eu Sou da também. época Eu também. do Guaraná de rolha. Sou da época Eu também sou da dessa época, né? enciclopédia Barça. Eu sou Essa capa. da era turiana, sabe a era turiana que vem antes da Eboriana? É, bem isso mesmo. Aqui todo mundo aqui já fez pesquisa na Enciclopédia Britânica, na Barça, na Larousse. Todo mundo aqui já fez pesquisa nas enciclopédias. E aí Eu tô me depois. sentindo com 13 anos aqui, pô. Ah, não, tem guria aqui. Tem guria aqui, Robilão. Aqui Eu tem guria. sou gurizão aqui, pô. É, tem guria. Aí depois veio essa capa aqui pela editora Verus, A Batalha do Apocalipse. E aí explodiu pro Brasil inteiro. Né, a obra, né, da queda dos anjos ao crepúsculo do mundo, e foi Bonita seguida capa, linda capa também. Linda pelos capa. Filhos do Éden, a trilogia Filhos do Éden, né, com Herdeiros da Atlântida, do Paraíso Perdido, e tá fora de ordem aqui, né, Isso, é Anjo Anjos da da Morte, é o Morte e segundo. depois o Paraíso Perdido aqui, o segundo, né, que eu acho fantástico esse segundo livro, mas a gente vai conversar depois um pouquinho dele, que eu acho o segundo livro, eu acho ele assim, ó, meu Deus! Que livro! E agora... Ah, o universo expandido também, que aqui mostra-se, né, aquela coisa do RPG muito forte aqui. É um livro de ilustração e de RPG, né? Não é um romance, né? E No ele é caso. no formato de um livro daqueles de RPG mesmo, né? Dá para botar folgado do lado do manual do D&D, né? Assim, ele fica Eu ali bonitinho. coloco aqui. Né? Lado Boa ideia, né? do The Witcher e do chamado de Cthulhu. Tá ali. E Ele agora. não tem um sistema, mas é um livro de ambientação e cenário. Sim, no caso, o Filhos do Universo Expandido
É um livro de ilustração, na realidade, tem um capítulo de RPG e a gente usa as regras do Dungeons & Dragons, quinta edição. Né, aqui tem essa aventura oficial aqui que está lá no site do blog do Eduardo Spohr. E agora, Roma Invicta, nova trilogia, chegando aí do Santo Guerreiro, né? A história de São Jorge, do Jorgios. É isso aí. Bom, é uma obra fora que tem contos, né? Sucesso. Fora contos que tem também por aí, fora alguns outros contos, né, que tem também. Que saíram aqui, ó. Porto Veio do Mar. Saíram nesse livro aqui, ó. Ah, tá aí os contos do Filhos do Éden. Que tem um aqui que eu acho impressionante, que é o Tempos Modernos com o Daniel. É um conto que você acha que é uma coisa, quando vai ver, é outra totalmente diferente. Eu li esse conto com um sorriso batendo de orelha a orelha, cara. É legal. Esse conto é genial. É, o legal, assim, é que o Eduardo, ele tem uma inserção muito forte no mercado, e tanto sucesso, né, com prêmios, e sucesso de crítica e de público. E isso já é uma coisa tão legal para, no caso, que como no Brasil existe toda essa ideia, que eu não sei se é uma ideia correta ou errada, que o brasileiro lê pouco e tal, uma coisa que aparece muito nas conversas, mas o fato é que muitos falam que o mercado brasileiro acaba muitos escritores tendo muita dificuldade de, né, vender a sua obra. E é legal saber que o Eduardo, ele tem essa inserção no mercado, vende a obra e também uma obra com a qualidade. Eu estou lendo Roma Invicta, confesso que eu, como historiador, estou adorando muito, assim, acho... Opa, se passou do crivo do historiador, eu já fico feliz. Vamos ver, podemos falar sobre isso. Conversamos sobre isso, mas assim, eu quero assim, só dizer que foi uma felicidade muito para o Fórum quando o Eduardo aceitou essa entrevista, exatamente porque a nossa proposta é exatamente essa, né? É fazer esse canal, ajudar nesse canal, porque tem outros canais tão bons ou melhores, maiores que o nosso, mas entre o público, o leitor, o espectador, o RPGista, o quadrinista, o leitor de quadrinhos e os produtores culturais. O Eduardo é um caso, então a gente está muito feliz com isso. Já vou te perguntar de rápido, assim, o que que tu mais gosta de Conan e Howard? Qual é a aventura do padrão, Conan? Pergunta padrão. Você quer uma aventura que tu vê assim, pá, é legal isso aí. O que que tu mais curte de tudo que tu leu dele? Pô, difícil, cara. Tem tanta coisa boa. Eu gosto de uma... Eu posso falar de várias aqui, né? Eu gosto muito de uma história que é original do Howard, foi traduzida, também teve em quadrinhos e tal. Tem uma que chama-se As Negras Noites de Zambola. Isso é bom. Muito interessante, porque, na verdade... Eu poderia minimamente escolher três aqui, né? Mas assim. Porque esse é legal porque é uma cidade que está no limite dos desertos, né? Uma cidade na fronteira. Isso já me arrepia, assim, já é uma coisa muito legal. Onde tinha uma cidade onde havia mais escravos do que senhores, e à noite os escravos faziam uma festa, saíam para caçar, iam canibais e tal. E aí, só que aí, numa dessas noites, eles se deparam com Conan, né? E de uma aventura que o levará até o templo, né, do sumo sacerdote, onde ele vai enfrentar o sumo sacerdote. E o que é interessante é que a quebra de expectativa, porque o Howard, ele passa, né, a grande parte do conto falando que o sumo sacerdote é o homem mais forte de todos. E aí o sumo sacerdote vai tirando onda, né, vai dizendo que ele é o enforcador. E para ele chegar onde ele chegou, ele começou enforcando galinhas, depois enforcando pequenos bezerros, e aí hoje em dia não há um homem civilizado que o escapasse dele. Aí o Conan vai lá, e aí você realmente fica naquela, cria-se toda. Eu estou falando isso porque eu acho que também é uma beleza literária essa história, porque ele cria toda uma situação em que você tem certeza que o Conan jamais conseguirá sair dela. Né? E aí o Conan, na hora, também começa a enforcar e fica aquela disputa de força e tal. E aí, no final das contas, o Conan acaba enforcando o enforcador, e aí joga ele, né? Tem até um altar, o altar se quebra, ele cai no chão, e aí o Conan até sacaneia, fala: ah, você fica enforcando galinha aí, viu, dá nisso, quer dizer. Então, eu acho interessante, literariamente,
na história, como é que isso, acho que são isso que é um sabor de um bom roteiro. Quando eu assisti Star Trek também, né, na verdade, quando dá para falar vários, mas só para mudar aqui para a galera entender. Quando eu assisti Star Trek também, a nova geração especial chegava a um ponto ali de 75% da história que você não tinha a menor ideia de como é que eles iam sair da situação. Eles saem por uma pista que é deixada ao longo da história, né? E aí quando você fala, essa pista estava aqui, eu não vi, né? Isso aí é uma estrutura de história muito legal. Então eu destacaria essa aí, não só pela questão do Conan em si, mas por essa maestria de roteiro aí, que eu acho incrível. Mas tem várias histórias aí. Chutal do Crepúsculo, gosto muito também. Os Profetas do Círculo Negro também é incrível, uma história que fala muito sobre feitiçaria e de forma. Para quem joga RPG, às vezes a gente tem um mago no RPG e aí a magia vai se tornando uma coisa meio mecânica, né? Eu acho incrível como é que as magias do Conan, a maneira como os feiticeiros eles conjuram seus feitiços, são sempre efeitos criativos, diferentes, sabe? Enfim, pô, podemos seguir aí com vários aí, mas começaria com esse. Que show! Inclusive, ele deu altas dicas para escritores, né? A ideia da narrativa que tem a quebra de expectativa. Como eu tava falando nos bastidores, a galera não ouviu, eu acabo sempre olhando o universo por essa lente, né? Porque é meu trabalho. Uhum, tá. Não sei se talvez possa ser interessante para uns e não tanto para outros. Mas é. Entendeu? A coisa da quebra de expectativa, eu estava conversando ontem, a gente estava gravando, tem um podcast com o pessoal, né, o Valvulado, a gente estava falando de Sandman, né, a gente estava falando sobre Estação das Brumas, né, e uma das coisas que é brutal na Estação das Brumas é a quebra de expectativa, tipo, assim, constante, tipo, o cara vai lá no inferno, enfrentar Lúcifer, ele vai arregaçar, né, vai, prepare e tal, e tu acha que ele vai se cagar a pau com Lúcifer, e o cara vai morrer e tal, chega lá, toma aí, tchau, fui embora. Assim, bate tipo, um papo lá. O Gaiman tem essa característica, né, de o grande diferencial das histórias dele não é a luta em si, mas a filosofia e os diálogos, né, que é um pouco diferente do Robert Howard, das histórias do Conan em geral aí, mas cada um com seu brilho, né. Claro, exato. Querem fazer alguma pergunta? Tem muita gente aqui falando, tá? O Jean Gabriel Álamo tá aqui. Só vou falar assim. Meu camarada, o meu Adriano camarada, da Costa, Pocinho Curto, Paulo César, Eric Anjo. Cara, hoje tá bombando aqui. Obviamente que o Eduardo trouxe muitos leitores, fãs. E aí, temos aqui do contextualizador, né? Como o Jean Gabriel Álamo também é o escritor. Um camarada. Escritor do Feiticeiro de Aluguel, um cara que está se destacando também aí no mercado literário. Escreve demais. Tem uma revista pulp sensacional, tá? Que é a Literatura Fantástica Brasileira. Conheça lá, é espetacular, certo? Se eu trouxe esse livro impresso, era tipo Bíblia, um trambolho, assim. O cara fala uma revista. Um trambolho de 800 páginas, tá? A primeira edição. Então, eu quero começar aqui com eu fiz um artigo seu, o Eduardo, na semana passada, Marco, foi? Foi, semana passada. Saiu na nossa revista do fórum, vai sair agora essa semana. Eu coloquei lá o nome como a influência da literatura pulp no Spoorverse. Eu não sei se você viu. Mas uma dúvida que eu fiquei enquanto eu escrevia o título. Como diabos chama o seu universo? O primeiro que você criou. Isso que é uma coisa... Uns falam Spoorverse, outros falam Tetralogia Angélica. E aí? Isso bateu até agora. Esse nome Spoorverse foi um nome dado pelos leitores, um nome Jovem carinhoso. Nerd, né? Pelo Jovem Nerd, pelos próprios leitores, tá? Um apelido carinhoso. É claro que se eu chamar de Spoorverse, fica um negócio meio prepotente, né? Eu acho que fica meio feio e tal. Então eu gosto de falar de tetralogia angélica, que eu acho que fica. Mas logicamente cada um pode chamar como quiser.
vou chamar de expor verso, vai, o pessoal vai entender. Eu acho, né, para mim, assim, eu mesmo falar é feio, né? Acho que é estranho, como, né? É como se estivesse falando em terceira pessoa sobre você, assim, não sei se... É porque o Dudu expor faz isso, começa a falar. É, estranho, né? Meio estranho. É. Mas eu não rechaço esse nome, não, porque eu sei que ele foi feito com carinho, né? Não foi feito, foi feito pelos fãs aí, pelos leitores e tal, então não posso dizer, ah, eu detesto o nome, pelo contrário. Acho legal, assim, que galera fez uma forma de prestigiar, né, meu trabalho. Mas tu acha uma coisa interessante ter, assim, por exemplo, um universo compartilhado, fazer, assim, por exemplo, várias obras, tu tem, por exemplo, Stephen King, lá tem Newcastle, que várias histórias se passam em Newcastle. O F. Paul Wilson, que é um autor, assim, que eu adoro, mas é pouquíssimo lido no Brasil, né, o autor do Fortin, do Repairman Jack e tal, ele tem a História Secreta do Mundo. Tu acha legal essa coisa de ter um universo compartilhado, assim, nas suas obras? O próprio Howard, né, ele fez bastante isso, né? Em algum sim. ponto, sim. O H.P. Lovecraft, nem tanto, né? Ele não fala isso, mas isso é uma coisa que é feita depois. Tu acha legal isso, assim, na tua obra? Tu enxerga isso na tua obra, Eduardo? Compartilhado, você diz assim, com outros autores? Não. De vários livros. Não, no seu mundo. Ah, exemplo. Não, é. Tu então, ali é. O Anjos, o Batalha do Crepúsculo e o Filhos do Éden. Tá. Sim. Do Apocalipse, né? Outras obras depois entrando nesse mesmo universo, ou até obras que não tem nada a ver, tipo assim, que são meramente, que são terrenas, até que não tem essa influência dos anjos e tal, mas que estão nesse universo compartilhado, tu vislumbra isso? Ah, sim, eu quero ainda escrever, né? No meu espaço de vida aí, o quanto tempo eu resisti, eu ainda quero escrever mais sobre nesse universo. Acho que tem muita coisa. Foi um universo que a gente criou começamos nos anos 90 jogando RPG. Foi a união de vários amigos, várias histórias, né, várias coisas que a gente escreveu, que a gente pensou, e aquelas regras próprias daquele universo acabaram entrando na nossa cabeça e no meu DNA. Então, assim, eu tenho essa, por acaso, eu tenho esse ajuste que eu sei exatamente o que é correto de existir segundo as leis do universo, né, das leis. Como, para usar de novo aqui o exemplo do Star Trek, por exemplo, o Star Trek tem suas próprias leis, digamos assim, você não pode se teletransportar para dentro de uma nave que tem um escudo, está com o escudo ligado, né? Então, em outro universo, poderia acontecer. Então, cada universo tem uma dinâmica própria. Então, a gente... eu acho que tem muita coisa para se explorar ali. Eu tenho vontade de voltar a escrever. Tanto é que em 2019, né, o Robilan citou aí, quando eu fiz um financiamento coletivo, né, para os quatro livros em capa dura, fiz um crowdfunding lá no Catarse. Parte desse crowdfunding foi um livrinho bem pequenininho de contos. Um dos contos, que é o maior de todos, é o Tempos Modernos, né? Que é, de novo, puxando pela coisa, eu já estava com a história na cabeça, a história com H maiúsculo. Então foi um conto, eu tenho um conto chamado Tempos Modernos, que é um conto de um personagem que já era conhecido da tetralogia, que é o Daniel, na Paris dos anos 20, né? Então, assim, as possibilidades são inúmeras. Esses caras aí atravessaram, são anjos, né? Basta dizer que eles atravessaram do primeiro, do começo dos tempos até o fim. Então tem muita possibilidade aí. É claro que eu quero voltar a escrever no futuro aí, dentro desse universo. E pegando essa batida aí, só, coisa, né? vou emendar uma pergunta. Já, porque assim, eu sou fascinado pela tetralogia angélica. Assim, é uma fantasia épica, na minha opinião. A tetralogia, o primeiro livro é épico pra caramba, né? Apocalipse, não tem como não ser épico, né? Aquela batalha na Torre de Babel lá, já assim, é fantástico. Por que anjos? Essa é a pergunta, assim, vou escrever um livro e tal, batalha, por que a tua escolha foi assim, vão ser anjos? Foi uma coisa consciente ou foi uma coisa meio que sozinha, assim, foi? Porque não foi assim, vou escrever um livro, né? Na verdade, esse universo aí, ele, como eu estava dizendo, ele vem de muito antes, né? Ele começou, na realidade, com RPG. A gente jogava, na época, o mundo das trevas, né? O vampiro, o lobisomem, mago, aparição, fada, changeling, né? Que changeling, a galera talvez deva conhecer. A gente jogava nesse universo. Muito joguei isso aí. Isso.
Era fascinante, foi um RPG que veio mudar paradigmas aí. A gente, antes você tinha o AD&D, tinha GURPS, tinha Rolemaster, mas veio mudar paradigmas aí, enfim, não preciso nem entrar em detalhes. E a gente jogava esse jogo. Só que aí não existia anjos, né? Na verdade, depois até lançaram um livro de demônios e tal, mas não existia assim, um livro próprio para anjos e tal. E a gente tinha acabado de ver um filme chamado Anjos Rebeldes, eu e meus amigos. E aí, né, ao ver aquele esse... Lúcifer mata a pau, pô. Christopher Walken. Christopher Walken, o Arcanjo Gabriel, muito bom. Christopher Walken, tem o Viggo Mortensen também. E aí, e além disso, e também foi tudo na mesma época que esse filme saiu, sabe, que a gente viu o filme, e também era a mesma época que a gente começou a ler os quadrinhos da Vertigo. Vocês citaram em algum momento o Sandman daí, mas o Sandman nem foi tanto, né? O Sandman também, mas principalmente o Hellblazer. E Hábitos Perigosos ali é pá. O próprio Lucifer também, né? Exato. Isso, Hellblazer, Preacher, Lucifer, né? E aí esse universo da Vertigo até se comunicava com o universo do... Se comunicava assim, DC. Né? Não, mas eu ia dizer do filme, Anjos Rebeldes, né? Sim. Então a gente ficou fascinado por essa coisa dos anjos e demônios e tal, e aí criamos um RPG, criamos regras lá, meio toscas e tal, para se jogar com anjos e demônios, fizemos alguns jogos e tudo, e aí daí que veio a ideia. Aí eu escrevi um primeiro conto, né, chamado O Último Anjo, que também está nesse livrinho aí, mas pode se encontrar na internet sem problema, que foi o primeiro conto que eu fiz sobre o personagem, né, Ablon, que veio depois ser o protagonista do Batalha do Apocalipse. Então, eu escrevi isso e daí que veio, né? Aí quando eu tive a oportunidade de ficar desempregado, até é engraçado, nunca usei essa construção. Quando foi promovido no mercado. Ah, não, eu sempre falo isso, né? Nós vamos lançá-los no mercado. Que beleza. Mas vamos falar de coisa boa aqui. E aí, aí eu tive tempo suficiente para pegar todas essas histórias e condensar no livro, e aí surgiu a Batalha do Apocalipse. Então, é um processo que vem ao longo, é muito longo. Não foi assim, vou escrever sobre anjos. Foi o resultado de muitos anos, pelo menos 10 anos aí de histórias, de RPG, de conversa, de trabalho, né, de hobby, de jogo e por aí vai. Então, algumas situações que estão no livro, porque, né? Na mesa de jogo, algumas situações do livro aconteceram na mesa de jogo, então? Ah, sim, várias, com certeza nenhuma, com certeza, sem dúvida. Várias até porque os seus livros, ele tem uma cara de anos 90 mesmo, né, cara? Muito. Aquela temática Vertigo, ela é muito anos 90, cara. Mas tem algo dos anos 80 também, porque tem essa coisa do apocalipse, né, que é uma coisa dos anos 80, né, coisa da guerra nuclear que a gente vivia, né, não sei quem é da minha idade aí, mas vai... O anos 80 é conhecido como a Segunda Guerra Fria, exatamente pelo novo medo nuclear que vai surgindo na era Ronald Reagan e Mikhail Gorbachev, sem dúvida. É exatamente isso, é isso aí. Uhum. E na cultura pop também, né? Teve vários filmes, então isso chegava pra gente. Filmes, chegava pra gente. O Watchmen também. Também, de 85. O próprio Watchmen, tudo isso. Isso aí. Então foi isso. Então foi, na verdade, foi o resultado de vários processos, né? Até chegar ao livro. Boa. Sabe que a tua história, o Eduardo, é a história do cara que tem ideias e uma imaginação dentro da mesa de jogo e consegue transpor isso para se tornar uma obra de sucesso. É uma história que eu acho que muitos RPGistas gostariam de ter, no sentido bom da coisa, né? Claro. A gente sempre, ou mestrando ou jogando, quando criava cenários, né? Porque era muito comum ou usar o cenário, mas criar dentro do cenário pronto, ou criar um cenário do nada, a partir das influências, né? E o cara sempre queria contar essa história, essa coisa de contador de história que tem muito no RPG. O RPG é um jogo de contadores de história, né? As pessoas gostam disso. Então, tu consegue transpor isso. Aí eu já faço a pergunta: tu chega na literatura e tu conquista novos públicos, ou o teu público nessas obras, né, do Apocalipse, né, dessa primeira fase, mais da fantasia, ou ele é um público que está muito ligado ao RPG? Assim, tu desbrava esses nichos?
Eu comecei a desbravar os nichos quando foi para a livraria, né? Isso foi a primeira etapa. É interessante que até vale, assim, né? Porque você falou que tem muita gente que está começando, que tem esse sonho e tal. Às vezes as pessoas elas têm assim, uma ideia de que elas vão se tornar conhecidas e sucesso da noite para o dia. É tudo um processo, né? Eu acho que o sucesso, quando vem muito rápido, ele é, eu não sei, talvez ele seja um pouco efêmero. O próprio lançamento no Jovem Nerd, na realidade, na primeiríssima tiragem, a gente vendeu 500 livros, né? Tudo bem, um sucesso independente, 500 livros, mas depois que viemos a vender 4 mil, e depois que foi para a livraria, então foi tudo escalonado, né? Eu acho que isso me deu aí uma experiência também, e eu acho que... Né? Então aí... O meu cachorro latiu aqui, desculpa. Mas aí, a primeira coisa foi para a livraria, né? Fomos para as livrarias, aí abriu o público, né? Foi uma outra fase. E depois teve uma fase posterior aí, que foi quando o livro foi para o catálogo da Avon, que aí atingiu pessoas que não tinham a menor ideia. Na verdade, até falaram aqui nos comentários sobre isso mesmo. Então isso foi, aí eu fui aos poucos, né, conquistando outros públicos, né, eu vi que não era só um público, na verdade, quando o livro foi para a editora, a própria editora tinha esse receio, né, mas já vendemos 4 mil livros, já esgotou o público, né, eu não tinha receio nenhum, porque ele já não estava mais entrando com dinheiro, né, se desse errado eu não ia perder nada, mas aí o pessoal postou no meu trabalho e foi para outros públicos, no caso, como eu falei, da livraria, e depois para a Avon, que é um público que sequer tem livraria nas cidades, né? E tem muitas cidades que não tem livraria e chegou pelo catálogo da Avon. Então esse foi o percurso aí que foi abrindo o leque, né, dos leitores. E fico muito feliz com isso, né? Porque eu também era uma incógnita, eu não sabia se o livro ia... para além do público geek, de RPG, né, nerd, né, e felizmente a galera gostou e tal, e participou, e hoje tenho leitores mais variados aí, de tipos, de, né, e tenho muito orgulho disso, fico feliz. Olha aqui, tem uma... Pergunta do pessoal aí, vamos botar um pouquinho a galera. Interessante aqui, li toda a quadrilogia, né, o Tetralogia dos Anjos, já pensou em adaptar para os quadrinhos? Ou outras mídias também, né? Não, é claro que todo autor tem essa vontade de colocar em outras mídias, né? Só que tem um problema, assim, que eu sou realmente apaixonado por escrever romance, por escrever prosa, né? E acaba que o problema é que eu sempre acabo emendando um projeto no outro. Né? Então, assim, escrevo um, aí depois passo para outro. Agora, por exemplo, estou escrevendo o segundo do Santo Guerreiro e tal. E eu diria que para escrever, né, e aí você vai falar, pô, mas eu poderia terceirizar isso, deixar alguém roteirizar. Mas aí eu não acho que eu não conseguiria. Eu acho que eu prefiro honestamente, na verdade, assim, não estou julgando ninguém. Tu ia ser o showrunner, né? Se fosse um seriado da Netflix, tu ia ter que estar lá de showrunner do seriado. Eu acho o seguinte, que tem duas maneiras de você ver isso aí, né? Tem uma galera que acha que quanto mais quantidade, melhor, e muitos são muito bem sucedidos nessa área. No Tom Clancy, por exemplo, tinha gente que escrevia os livros para ele. Tom Clancy às vezes nem escrevia o livro, era uma marca Tom Clancy. Maurício de Souza nem se fala, né? Um cara que virou uma indústria, né? Antigamente, claro. ele que desenhava os... Hoje em dia tem uma indústria que escreve, que desenha com o traço dele e tal. Muita gente se deu bem. Mas eu sou mais daquela... Pelo menos posso mudar de ideia também. Mas eu sou mais daquela coisa. Prefiro fazer poucas obras, mas que eu dê o meu sangue, suor e lágrimas naquelas obras. E vocês podem ter certeza que é isso, cara. Quando eu estou escrevendo o livro, eu fico assim, mesmo concentrado, e pesquiso muito, e levo muito, muito a sério o meu trabalho. Então é isso. Então acaba que eu não fecho portas para quadrinho, sei lá, para série, para cinema, qualquer coisa que vier. Eu gostaria muito, mas ainda não chegou o momento, porque eu acabo sempre... realmente, assim, eu gosto muito de escrever a prosa, de estar ali... Que é diferente você escrever um livro, um romance, escrever um roteiro. É muito diferente. Tem técnicas diferentes e tal. Eu sou realmente apaixonado por essa coisa maluca de ir lá
botar uma palavra atrás da outra, criar uma... A prosa também necessita ter uma certa, uma certa poesia na própria prosa, né? Pra combinação de palavras, semântica e por aí vai. Então é isso. Uhum. Toca, mas quem sabe aí no futuro, né? Não fecha essa porta, não. Mas... Mas é isso, por isso que não rolou até hoje. Me dando uma pergunta nessa, Eduardo, né, coisa do trabalho, assim, né, um trabalho no outro. Tu trabalha em um livro de cada vez? Ou tipo, tu tem vários projetinhos, assim, vários trechinhos? Ah, tem um trechinho de um aqui, tem um pedacinho desse outro aqui, tem esse aqui que é o grandão. Como é que é o teu processo de escrita? Não, de livro, sempre um de cada vez. E fico muito concentrado e vivendo aquilo, porque também mergulha. Tem isso, né? Assim, é claro que tudo que eu posso falar aqui, né, não pode ser tido como uma dica, coisa assim, porque cada um tem o seu processo, tem gente que trabalha de outra maneira, né, mas eu preciso estar mesmo imerso dentro daquilo, daquele universo, né, claro, não impede de eu assistir um filme de terror, por exemplo, mas se eu puder estar lendo um livro sobre Roma, no caso, sobrevivendo um filme sobre aquilo e tal, claro que, né, nada radical, né, melhor, né? Eu realmente fico imerso nessa história, e aí diminui a tua chance de errar, né, porque eu vejo, né, muitos autores, aí não tô falando de ninguém, realmente não tô falando de ninguém, né, nem nada, mas eu vejo alguns autores, vamos colocar assim, que tem um excelente começo de história, conhece o final, sabe qual vai ser o final, mas eles se embolam no meio, no meio, porque de repente não estão, talvez, tão concentrados, né, tem que escrever todo dia, tem que estar vivendo aquela história. Meus livros, eles são permeados de tramas intrincadas, de intrigas, de coisas que personagens que entram e saem e tal. Então, se eu não estiver concentrado naquilo, eu tenho uma grande chance de errar. E eu acho que tem que ser levado a sério, né? Porque se o leitor vai ver aquilo, ver um erro ali continuismo, eu acho que fala assim, né, um erro de continuidade, eu acho, né? continuidade, acho que é no cinema, né, de continuidade e tal, ele vai ver que você... Né, entre uma cena e outra e tal, continuismo é uma cena pensa, e outra no cinema. O cara pensa o seguinte, o cara tá tirando um tempo da vida dele, de repente num sábado, né, ele poderia estar com a família, às vezes pode estar com a família do lado, né, essa é uma questão, mas ele tá dedicando um tempo a você, ali a sua obra, né, e, porra, ele tá levando a sério. Você não leva a sério o que você tá fazendo, né? Você tem que... Não, o autor tem que ter a concentração total e levar seríssimo o trabalho que ele tá fazendo, né? Então é isso que eu falo. Então eu acabo sendo... Sempre ficando concentrado aí num projeto só para poder diminuir a minha chance de erro. Não que eu não erre, mas para poder diminuir a chance de erro aí nesse percurso. Que legal essas dicas aí. Rob, tu tem pergunta aí, né, do roteiro? Opa, tudo. Nossa senhora. Bastante coisa aí, então, vamos lá. Uma dúvida minha é sobre as duas séries, né? O Spoorverse e o Santo Guerreiro, né? Só que, assim, eu percebi que na própria escrita há uma certa mudança, né? Porque, assim, no, na tetralogia... Tá dando eco o teu microfone. Tá no YouTube, Robilan? Tu tá no YouTube? Não. Pois eu é. Acho que é o microfone. Acho que é o microfone. Será que é o microfone? Pera aí, então. Deixa eu sair aqui. Ah, agora foi, será? Melhorou. Melhorou. Não. Melhorou um pouco, né? Vamos lá, então. Agora já lascou. Eu tô vendo perfeitamente. Tô vendo perfeitamente. Maravilha. É que eu sou gago, Marco, aí repete mesmo. Não. Era o microfone mesmo. Uma dúvida minha, microfone. Uma dúvida minha sobre a sua transição de escrita de uma série para outra, né? É porque, assim, quem não conhece o Spoorverse, ele segue uma cronologia não linear, né? Então ele vai e volta no tempo várias vezes. Já a nova saga, né? O Santo Guerreiro, ele segue algo totalmente linear, até onde eu percebi. Você teve uma dificuldade nessa transição de uma forma não cronológica
para essa forma quase que totalmente cronológica, Spor? Não, porque eu acho que a forma cronológica é até mais simples, né? Na verdade, né, já falando um pouquinho do livro aí, sem também dar spoiler, o que eu senti ali, né, que foi um receio meu, que eu acabei começando a história com os pais do personagem, né, com os pais do São Jorge. Eu tinha um certo receio se você ficar meio moroso, se você ficar meio chato, enfadonho e tal, mas no final das contas eu acabei... É muito importante contar a história dos pais dele, não vou... Com certeza. Tranquilo, galera do chat, que eu não vou dar nenhum spoiler, porque faz parte da personalidade do santo, né, da pessoa tal, a criação dele. Então, comecei contando a história dos pais para poder depois seguir, né, a história dele. E esse livro se encerra... Live Policrônia, né? Exatamente. Isso. E ele se encerra aí com ele se sagrando cavaleiro. O primeiro livro, São Jorge, né? Georges, acaba se sagrando cavaleiro. Isso aí também não é spoiler para ninguém. Mas, então, não vi grandes problemas, assim, não, em fazer essa coisa mais linear. Eu achei, de certa forma, foi até mais fácil. Eu tinha pensado... Na realidade, né, no próprio Batalha do Apocalipse, eu tentei, no caso, fazer uma história linear na primeira vez que eu escrevi. Só que tem coisas que você vai vendo, a história vai te levando um pouco, né? Como foi o caso da Batalha do Apocalipse, acabou que eu não consegui escrever a história linear, parava, voltava, não estava bom. E aqui foi o contrário, né? Eu tentei lutar contra a ideia de colocar os pais dele no começo, mas acabei colocando porque a história pedia isso. Então, tem coisas que você acaba não tendo muita opção. Mas, nesse caso, esse não foi um problema para mim. Eu acho que foi bem tranquilo nessa parte da linearidade e tal, né? A coisa da Batalha do Apocalipse, inclusive, né, esse começo eu acho ótimo. Capítulos que são flashback, né? Por exemplo, quando ele volta no tempo e volta. Isso, para mim, assim, é um charme, sabe? Assim, eu acho fantástico isso. É uma coisa que a gente ontem discutindo no Highlander, a gente falou que isso também deixa uma narrativa mais dinâmica. Ah, não, né? isso é totalmente Highlander. Isso aí vem. Quando tudo... esse corta o flashback para o passado, depois corta para outro momento no passado. Cara, isso deixa a narrativa ficar dinâmica, fica gostosa de ler, sabe? Que vai e volta. Tem um flashback que é muito criticado no Batalha do Apocalipse, mas eu defendo bastante ele aí, porque assim, uma coisa também interessante. Todos esses flashbacks também. No Batalha, no caso, voltando aqui, eles servem para acrescentar a história, né? Eles não estão ali só para ser um, sei lá, como é que fala, um... show, né? Como é que fala? Demonstração e tal. Não, eles estão... Show-off, isso. Não é para ser um show-off. É para trazer algo de importante. Todos os flashbacks trazem, sem exceção. Qual que é esse significado? É um flashback que se chama de Roma e Jerusalém, que tem quase umas 100 páginas, cento e poucos, tem toda uma viagem. Eu acho tão massa esse flashback, cara. Eu acho tão bom. Não, eu também defendo, mas eu digo assim que tem uma galera que criticou, mas isso eu defendo dizendo que ela é importante para a continuidade da história, né? O mais legal para mim é o da Torre de Babel. Mas eu acho muito legal. Sim, com certeza. Eu também acho. O problema de família. Quem não leu ainda, né? O caso de família, quando chega o Ablon e estão resolvendo um problema de família em Jerusalém, lá, né? É fantástico. Assim, ó. Pá, que massa. Só de. Muito de, cabeça, de, época, de ler, bastante. Um tigre dente de sabre lá já é sensacional. Tem muita coisa do Conan em todas as minhas obras, né? Muito massa. Vocês podem ver. Muito massa. Até agora. É Conan, né? O Ablon é muito Conan, né? Tem Schwarzenegger, porque ele é loiro, ainda por cima. O Conan Schwarzenegger. Não. O verdadeiro Conan do Spore Verso é o Tom Craig. Esse é o verdadeiro Conan. E aí, o cara Eduardo? Mais casca-grossa que eu já vi. Um ser humano mais casca-grossa que eu já vi em um livro. Eu acho que todos têm um pouquinho de Conan, né? O Ablon, você falou, tem muita coisa de Conan, mas eu acho que ele também tem um comportamento mais sofisticado e não achando que... E aí colocando o primitivo não como uma coisa menor, tá? Mas diferente. Você tá entendendo? Uhum. O primitivo não é uma coisa ruim, mas diferente, né? O Conan tem uma coisa mais brutal e tudo, né? Enquanto o Ablon tem algo mais sofisticado. Né? Então acho que só ele isso. Ele é mais soldado, né? É o herói clássico, o herói grego. Claro.
tem uma coisa disso também. Mas também tem, como você falou, muita coisa de Conan nas viagens dele lá, né? É bem interessante, sim. Daí Babilônia inclusive também. Inclusive, no terceiro livro, é a parte da saga que eu mais gosto, é o trecho da Atlântida. Eu acho aquela parte, na saga inteira, é a que eu mais gosto. Porque, assim, eu tava lá lendo, li que nem um selvagem, e eu tava louco pra ver Atlântida. Tava louco pra ver Atlântida, né? Como que era, como que seria desenvolvida. Assim como eu tava louco pra ver essa parte mais cosmicista, essa parte, né? Mais Lovecraft, né? Essa parte mais pulp. Assim como eu tava louco pra ver de novo o Ablon, que esse personagem eu sou apaixonado. Aí, tudo. Os três ali juntos. Mas aí eu vou puxar um pouquinho aqui pro canal de vocês e dizer que eu suspeito, porque, na verdade, porque você gostou dessa parte, porque é basicamente era Ereboriana, cara. Ereboriana, pura. Pra quem não leu aí, né? Era pré-cataclísmica. Esse terceiro livro, Paraíso Perdido, né? Ele é dividido em três partes, né? A primeira parte em Asgard, né? Com os personagens lá, tal, mais novos e tal. E a segunda parte toda é uma missão, né? Que o Ablon e a Star, o Ablon antes de virar o renegado, ele precisa cumprir e descer a Terra, né? E nesse período que é antes do cataclismo, né? No universo da tetralogia tem essa coisa do cataclismo. E o mundo antediluviano, pré-cataclísmico, ele é totalmente inspirado na Ereboriana, né? Então também foi muito incrível para eu escrever, que era quase como se eu estivesse escrevendo uma história do Conan. Claro que é diferente, e também não estou querendo me comparar, longe de mim, mas eu digo assim, tem essa coisa, né? Então quando você vê lá Atlântida, você vê lá os temas todos, que são temas muito Ereborianos, né? A luta deles, que tem o Howard traz muita coisa do Lovecraft também, e aí tem uma luta lá, eles são capturados por um feiticeiro, tem uma batalha contra uma criatura gigante lá, bem estilo Lovecraft, então, quer dizer... Eu me lembro que depois... coloquei aqui, mas é impossível falar isso. Quando eu escrevi essa batalha contra o Nigalek, não sei nem como é que se pronuncia... É como Lovecraft diria, ele é indescritível, impronunciável e indizível. Uma criatura das profundezas lá, que o mago conjura essa criatura, e a criatura vem, né? E o sacrifício para essa criatura seria os anjos, né? Seria o Ablon e a Star. Só que quando ele convoca a criatura, o mago ele fica meio insano quando ele vê aquilo, e ele fala, sirva a mim, né? Sirva a mim e tal. Só que a criatura, na verdade, é um deus, quase que um deus. E ela fica revoltada e acaba engolindo ele. E aí os anjos eles se libertam, que eles estão com umas gargantilhas e tal. Quando o mago morre, o feitiço se quebra, e eles começam a voar em volta da criatura, que tem metros e metros de altura, com os tentáculos e tal. Então, quer dizer, e aí eu falei, cara, eu me lembro que foi uma das coisas mais difíceis para eu escrever, porque imagina uma luta entre três, na verdade tinha uma outra personagem alada também, três personagens alados, contra um monstro cheio de tentáculos. Contra o Cthulhu, quer dizer, contra o Indalek. Seria mais ou menos... Não, esse é do segundo, esse aí é o... Segundo. Ah, esse é o do... É verdade. O Indalek, ele é quase um Cthulhu, quase. É tipo um Cthulhu mesmo. O Nicarat, né? Nicarat é do segundo. Esse Nicarat é do segundo, ele tem uma personagem, enfim, não vou entrar em detalhes aqui, então já fica muito prolixo. Mas é isso. E aí acho que talvez você tenha gostado aí por essa coisa, né? Eu me lembro quando. Uma cena que eu tava escrevendo, que eu falei, pô, eu fiquei até emocionado, assim, falei, pô, que bom poder estar escrevendo com toda essa inspiração do nosso mestre Howard, né? Que também é uma cena que o Ablon chega, não parece perdido mesmo. Ele chega numa espécie de uma ilha, né? Onde tem uma outra criatura que ele vai enfrentar. E aí tem lá um paredão, né? Assim, tipo assim, tem um paredão do mar, ele se joga no mar, aí vê aquele paredão, aquelas os raios chocando contra o paredão e rasurando
aquele paredão, ele olha aquilo ali e vê que aquilo no passado já tinha sido uma estátua, toda uma coisa de estátua, mas estava já desgastada e tal. Ele sobe ali para esse lugar que é uma selva, né? E lembra muito aquelas aventuras do Conan, quando ele estava com a Beirut, que era nas ilhas, né? Que eles iam, umas ilhas tropicais e tal. E quando eu escrevi aquilo, eu falei, poxa, que legal. É, e agradeci mentalmente, né, ao nosso Matt Howard por ter nos dado essa inspiração aí para tornar a escrever, né? Essa parte aí me lembra muito. Desculpa, manda ver. Fazer uma perguntinha que eu me lembrei. Uhum. É, uma conversa que a gente teve aqui no canal com o professor Alexandre Meireles da Silva, do Fantástico Cursos. Sim. E a gente conversou bastante sobre mitologia, né, sobre fantasia. Eu queria aproveitar, já que tu tá falando dessa coisa tão forte na fantasia, na tua obra, com as influências Lovecraftianas, Howardianas, etc, etc. Mas tu acha que esse apelo da fantasia, ele tem relação com um pensamento de longa duração? Assim, tu acha que nós, seres humanos, filosoficamente, é comum que a chamada alta literatura diga assim, qualquer coisa fantástica é alienação. Essa é uma coisa que está ultrapassada. A alta literatura tinha essa ideia, né, de jogar para a fantasia o status de baixa literatura. Mas a gente tem a fantasia está no nosso ideário imagético, filosófico, lá com Homero, com Gilgamesh, e até hoje nós estamos vivendo, de certa maneira, obras que levam milhões de pessoas ao cinema para ver uma entidade cósmica que pode destruir metade da população do universo, por exemplo, pegando Vingadores, pegando, né, pegando o Fantástico fora do gênero, pegando o Fantástico uma ideia do guarda-chuva que abarca uma Godzilla série de King Kong. Godzilla versus King Kong. Mas eu queria te perguntar o seguinte, tu acha que esse apelo, ele faz parte do nosso inconsciente mais antigo, assim, a nossa busca pelo heroísmo, a nossa busca por enfrentar coisas que são quase impossíveis do ponto de vista do ser humano comum, a épica, tu acha que de certa maneira ela está presente de alguma forma, ainda que não como gênero, né, com a poesia épica nos moldes tradicionais, mas tu acha que é esse o apelo da literatura fantástica? Pegar aspectos do nosso imaginário que são de longa duração? Tá, eu sei, eu fiz uma pergunta meio filosófica aqui, mas eu... Eu acho que o apelo da literatura fantástica é semelhante ao da ficção científica, por exemplo, quando ela faz algo que tira do contexto. Né? Quando você está lendo um Ernest Hemingway, por exemplo, que é um livro, uma coisa realista e tal, as coisas estão lá. Só que de forma mais clara, né? E a fantasia, ela tira do contexto. E aí, quando ela tira do contexto para falar temas que são comuns a todos, todo mundo se identifica, né? Essa que é a grande coisa. Você, por exemplo, na fantasia, você vai falar sobre a guerra lá, por exemplo, Duna, só para usar um exemplo de uma obra que está em alta, né? Fala sobre tantas coisas atuais, né? Só que tirando do contexto, você aplica a qualquer coisa, né? A especiaria pode ser o petróleo, pode ser energia elétrica, pode ser alguma coisa dentro de um microcosmo, por exemplo. O melhor exemplo, embora a gente não possa dizer que é necessariamente... Não, é fantasia, não sei se é ficção científica. O próprio Guerra nas Estrelas, esse é um exemplo clássico, que o George Lucas não chamou a força de Deus, chamou de Conan, estou pensando em Conan, chamou de a força, e aí... todos se identificaram, né, porque está fora do contexto. Então, acho que o grande apelo da fantasia é isso. E aí, quando você trabalha também com figuras arquetípicas, né, às vezes a gente tem uma coisa de desprezar as figuras arquetípicas. Não existem, tal. Na verdade, elas existem. Elas existem dentro de nós. De certa forma, todos nós somos heróis, somos vilões em algum momento, somos mentores, somos... Né, e aí, quando você pode aplicar qualquer coisa. Então, acho que o grande apelo aí da literatura de fantasia, de ficção científica, é tirar fora do contexto. Todo mundo pode se identificar. Eu me lembro de uma cena muito marcante do livro O Homem, do conto, na verdade, né? O conto acho que é uma novela, O Homem Bicentenário, né? Que é do Isaac Asimov. Eduardo Asimov,
que é a história de um robô e tal, e tem uma cena fortíssima, né, que, a raça humana já venceu os preconceitos e tal, mas ele tem um robô lá, né, e o robô, ele é visto como quase como um escravo, né, como uma criatura que não tem sentimentos e tal. Então tem uma cena muito forte no Bicentenário, que esse robô, que é o protagonista, é sendo esquarçado, né, sendo tratado assim como se fosse um, sei lá, eu falo nem cachorro, porque eu tenho cachorro, então, mas assim, de uma maneira, né, horrível e tal. E aí, beleza, não existem robôs como o do Asimov, mas se eu contextualizasse, colocasse, então por exemplo, um nerd que está sofrendo preconceito, né? Todos nós talvez tenhamos sofrido. O cara vai deixar. Não, beleza, então é só um nerd. Mas quando você coloca uma criatura que não existe, uma criatura fictícia, ficcional, todos se identificam. Todos que passaram por aquela situação vão se identificar, né? E é por isso que, para mim, essa é o grande poder aí da fantasia, né? Como você falou aí, citou Homero, citou Elida, né? Você tira do contexto, leva para uma outra época, mas você pode ver que a mitologia grega, só para dar o exemplo que você citou, Marco, a mitologia grega, uhum, ela é usada até hoje na psicologia. Quer dizer, uhum, aqueles símbolos se conectam com a gente até hoje, né? Independente de onde você tem, de qualquer lugar e tal. Então, essa que é a grande, que eu acho que é o grande apelo que tem. Então, as pessoas vão, né, se identificar lá e olhar, por exemplo, Guerra Infinita e ver ali coisas do seu próprio cotidiano. Ah, você fala, não vão identificar, não. Vão, acabam tendo essa sensação. Enquanto que, se você for contar uma história realista, né? Foi um criminoso que matou aquelas pessoas. Eu falo, beleza, que não, ainda bem que não é comigo, né? Ainda bem que eu nunca me deparei com Hannibal Lecter e tal. Beleza. Uhum. Mas aí, entendeu? Mas quando você traz pra fantasia, você fala, pô, já me deparei com uma situação parecida e tal. Então acho que esse é o grande apelo que tem esse tipo de história. Quando é realista, compartimentaliza, né? Deixa muito... Não acho que também seja algo ruim, né? Muito pelo contrário. Eu citei o Ernest Hemingway, por exemplo, porque eu sou grande fã dele. Também, né? Velho Mar é identificável assim. Né? Isso. Eu também não. Também, no caso, né? Sim, sim. Mas eu digo assim, quanto mais indo para o realismo, né? Mas você falou bem, o Velho Mar realmente é um livro muito metafórico mesmo. Total. Mas acho que vocês entenderam o contexto geral que eu estou falando. Eu acho que é isso. Acabasse, né, e respondesse uma pergunta aqui do Toca RJ, né, Sociedade Tolkien, né, que ele pergunta aqui se você acredita que a grande lance da fantasia é, como dizia Tolkien, seu poder de aplicabilidade. Acho que foi bem respondida essa pergunta. Eu acho que ele colocou por causa da resposta do Eduardo, ele já colocou exatamente pensando nessa. Foi bem respondida essa pergunta aqui. Ele perguntou, nem cheguei a fazer a pergunta, ela está aqui. Só já que tu falou de Guerra Infinita, o Jean Gabriel me largou uma pergunta bem interessante. Eduardo, tu acha que o Ablon daria conta do Thanos? Deixa eu pensar. Se ele tivesse puto... Depende da época, eu acho, né? Depois, no final do Batalha do Apocalipse, acho que sim, né? Não sei se um pouquinho antes, mas... Interessante. Atlanta, talvez, né? Se tivesse que na época lá... O Ablon vira um monstro, então, no final, ele sai dando porrada, então ele fica... Ele fica... não vou contar o final do livro, prefiro, né? Prefiro não comentar. Quem não leu ainda tá perdendo. Vai ler. Que é bom. Muito bom. Muito bom. Rob, tu tinha uma pergunta, desculpa, eu te tirei aí, mas... Não, é que era uma comparação naquele trecho lá da, né, daquela parte perdida com a torre do elefante, por causa da como é que chama aquele anjo lá que ele tinha que confrontar, a... Outro, me fugiu agora o nome dela. Aí está. Não. Que ele tinha que confrontar, que era a missão dele, lembra? Sim. Não, tem vários anjos. Lance do coração, que... né? Sim. Aquele lance do coração lá, lembra? Sim. Me fugiu o nome agora. Uhum. A da Kali. Ah, sim. Aquilo lá eu acho que é muito a torre do elefante, né, cara? Essa parte da expectativa, né? Que você pensa que é uma coisa. Ah, chegando sim. Lá... Sim, é. Não, você falou anjo porque tem vários. Na verdade, a missão deles é enfrentar um monte.
enfrentar esses, todos esses anjos aí que sobraram na Terra, né, que são uma conjuração que eles fizeram contra o céu. E Sonho da Kali é bem totalmente a Torre do Elefante, totalmente, muito. Né? Que também não quero dar muito spoiler aqui, mas é muito Torre do Elefante. A Torre do Elefante é uma coisa tão marcante, cara, que eu trouxe até, de certa forma, pro próprio Santo Guerreiro Roma Invicta. Aí vocês vão falar, parte. Pô, mas, caramba, como é que você não falou que era um romance histórico, você botou fantasia e tal. Não tem nada de fantasia, mas tem uma coisa de um certo mistério, certo misticismo. Isso aí é tão marcante, esse negócio da Torre do Elefante, que eu até trouxe até pro Santo Guerreiro, com aplicabilidade que tem tudo a ver com período, né? Com o período histórico, né? Que é bem interessante, né? Era uma época que também tinha muitos deuses. Pode falar, Marco. Não, eu já vou emendar numa pergunta e já numa chamada, mas termina a tua fala. Desculpa. Não, era isso, então eu tô falando, mas eu tô titubeando aqui que eu fico sem querendo falar, mas sempre dando spoiler. É que assim, o convidado aqui, querido, tem que mandar ver. Mas eu não posso dar spoiler, né? Esse que eu lanço. Não pode dar spoiler. Ah, sim. Eu quero aproveitar, já que o Robilan e o Eduardo falaram na Torre do Elefante, fazer uma chamada, um convite. O Fórum Conan, junto com o canal Explorando Mistérios, a gente está fazendo uma espécie de videobook da Torre do Elefante. Eu passei o conto traduzido lá para o Júlio, que controla o canal, né? Que faz os vídeos, faz a edição. Vou até fazer voz do Taurus da Nemédia, ele me convidou, vou fazer voz do Taurus da Nemédia. E está sendo um bom sucesso, assim. A Torre do Elefante, o pessoal gosta muito desse conto. Mas eu quero aproveitar, Eduardo, e assim, eu estou lendo o Santo Guerreiro. Eu sou historiador, para quem não sabe, eu sou formado em história, estou no doutorado em Robert Howard, meu mestrado também é em Howard, mas eu tenho um primeiro mestrado em Roma Antiga, né? Eu fiz dois mestrados em história, eu sou meio louco, eu fiz dois mestrados em história, porra, que ninguém sabe. Não, e pior que eu estava em 5 empregos na época, Duda, estava trabalhando nos cursinhos aí em Pelota. Mas assim, quando eu leio uma obra de ficção histórica, né, o que se pretende, né, trazer um personagens que são históricos e ficcionais, né, num ambiente, né, num cenário, na narrativa, eu não sou esses historiadores ou essas pessoas que ficam cuidando a acuidade histórica. Eu acho a coisa mais, uma coisa bem pessoal, né, a coisa mais chata do mundo, a pessoa desfazendo uma obra porque o autor colocou legal uma armadura do século IV no século III, tipo... na minha opinião, o autor, se quiser, ele não tem a obrigação. Se ele quiser fazer, ele faz, é uma coisa que ele... Eu acho que tu cuidou bastante isso aí, não estou fazendo dizendo que não, mas eu não cuido isso. Eu cuido uma coisa que tu faz muito bem, na minha opinião. Eu não terminei o livro, né? Eu não terminei o Santo Guerreiro, eu tô ainda no Jorge Jovem. Mas uma coisa que tu faz muito... muito bem, e o Bernard Cornwell também faz muito bem, eu vou fazer essa comparação, porque me parece que tu me fez emergir na obra tal como ele faz, porque tu traz a noção de verossimilhança. Eu gosto muito da tua noção de verossimilhança na tua obra do Santo Guerreiro. Eu vou te dar um exemplo para que tu entenda o que eu estou dizendo. Tu vai pegar um filme como Troia, o Aquiles, do Brad Pitt, ele é um sujeito que renega os deuses a partir de um ponto de vista contemporâneo. A razão contemporânea do ateu que não acredita nos deuses e é uma farsa, aquilo não me passa noção de verossimilhança nenhuma. Ou seja, eu não estou na Grécia quando eu vejo o Aquiles falando isso. Eu estou vendo um sujeito moderno indo até a Grécia e interpretando Aquiles. Mas os teus personagens, não. O Roma Invicta, o Strabo, por exemplo, né, que é um cético, ele traz argumentos racionais críticos à divindade, aos deuses, mas a partir de um ponto de vista de um grego, a partir de um ponto de vista de um grego do século III. Ainda que o Eduardo não tenha conhecido os gregos do século III, nem o Marco, nem o Duda, nem o Robilan, mas tu me passa a noção de verossimilhança. Tu fez esse cuidado de trazer elementos do argumento cético do século III para o personagem. E eu vejo que a tua obra está toda embebida disso. Uhum. Aí a minha pergunta é o seguinte: tu fez, tu cuida, tu te preocupa com esse elemento que eu estou colocando, tu tem essa preocupação consciente, tu gosta de trazer a razão
da época para a tua narrativa. Tu fez uma ampla pesquisa para isso? Tu foi em obras de filosofia, do pensamento do homem e da mulher do século 3 ou 4, né? Século início, século 3, não, século 3 e 4, para tu construir a tua narrativa? Ou seja, tu teve todo esse cuidado, tu teve toda essa preocupação, além da acuidade, tu é um cara que dá valor a esse tipo de coisa como leitor e como escritor? Com certeza, embora nunca chegaria ao nível de um historiador, porque... Historiadores são chatos, as narrativas são a coisa mais chata do mundo, Eduardo. Não, não, nunca seja historiador. Historiador é um bicho chato pra cacete. Mas eu digo assim, em termos de erudição histórica, né, por um simples motivo, um motivo bem simples, A mais B, que é muito difícil para um leigo como eu, né, qual é o papel do historiador? Dentre vários é estudar nas fontes primárias, né? As fontes primárias, e aí o que o historiador faz? Ele vai olhar a fonte primária e vai decodificar aquilo para um público comum, que aí vem até mim, né? A diferença é essa. Aí você pode falar, mas por que você não vai estudar em fonte primária e tal? Porque realmente os caras estudam anos para entender o que fala aquilo, né? Se eu pegar um livro e começar a ler uma fonte primária, beleza, eu posso até entender, mas vai ter muitas coisas que eu vou perder ali. Então a diferença, basicamente, eu estudei bastante, sim, mas a diferença é basicamente que eu estudei a partir dos livros dos historiadores, não a partir da fonte primária. Às vezes eu leio uma fonte primária por curiosidade, mas não tenho a pretensão de entender tal qual um historiador. Isso é uma coisa. A segunda coisa é que esse é o papel, de fato, do romancista, né? O romancista, ele, como você falou, é claro que você tem que ter um cuidado, eu sempre me esforcei para isso. Basta citar aqui um episódio que aconteceu em Anjos da Morte. Esse episódio que é muito característico. Anjos da Morte tem uma cena, tem uma época em que o personagem Daniel vai para a Guerra do Vietnã, e eu queria muito, só para voltar um pouquinho aqui, só para fazer esse negócio, eu queria muito colocar uma música, né, citar uma música que eu adoro, e que é o hino do Vietnã, que é o Fortunate Son. Do Clearance, Clearwater, né? Não é isso? O nome da... Clearance, Clearwater Revival, Fortunate Son. A banda tem um nome que é a música que tá tocando quando os helicópteros estão fazendo aquele voo no Apocalipse Now. Tá tocando aquela cena. Essa música realmente foi o hino do Vietnã. Eu tava louco para colocar. Eu tava para colocar, mas fui pesquisar. E eu descobri que a música só foi lançada depois, quase que um ano depois do dia que um personagem chega. Né? Então eu poderia mandar chutar o balde e falar, não, vou colocar aqui porque fica plasticamente bonito. Mas aí, de repente, um cara, por exemplo, como meu pai, né, que vai lembrar daquilo, ele olha aquilo e automaticamente ele é arremessado para fora da história, para fora da imersão toda que você se esforçou para fazer, qual o Marco foi arremessado para fora do Troia. Então, então esse cuidado tem que ter. De novo, somos humanos, podemos errar, mas esse é um cuidado que deve ter. Então a gente tem que ter esse cuidado, mas a gente pode errar. Agora, o trabalho do historiador, como você falou, de novo, claro que você tem que fazer o possível, mas você vai errar. Só que o trabalho do romancista, né, do historiador esse que eu falei, do romancista, é basicamente você entrar na cabeça dessas pessoas. Isso aí, para mim, é o mais importante. É o mais importante. Isso é uma coisa que realmente eu vejo, eu me interesso quando eu leio um romance histórico, é saber a história dessas pessoas, como é que era a cabeça deles, como é que o ambiente impactava. A gente tem um ponto de partida. O ponto de partida é a psique humana, que é a mesma, a psique humana é a mesma em toda a época, mas como é que a capa cultural, né, isso vai influenciar as atitudes dessa pessoa? E aí é esse que é o trabalho que eu acho mais fascinante, que é o grande trabalho do romancista. E aí que você vê a verossimilhança vem disso, né? Como é que você vai encarar aquilo, como é que você vai, né? Enfim, é importante também você não estereotipar muito, né? Tem gente, por exemplo, quando escreve sobre Idade Média, não é ninguém especial, não estou nem pensando em ninguém, mas eu digo assim, acha que todos são monstruosos, cruéis, né? Porque a época era cruel. E, na realidade, não é isso, né? Vai depender muito da situação, da pessoa, do que ela passou. Da classe social também, né? É,
tudo, vai depender de tudo. Uhum. E aí, e foi exatamente isso, Marco, que eu trouxe, tentei trazer, que bom que você está gostando, e pensando aí como é que é isso, né? Porque o cara que quer saber os detalhes da história, de novo, não que eu vá negligenciar isso, mas ele pode ter essa resposta num livro documental de história. E o grande lance do romance é você mostrar os personagens, a trama, né? E você colocar a pessoa lá. Como é que era a vida, como é que era o dia a dia, como é que era o cheiro, como é que era você viver naquela época, como é que eram os ladrilhos, você pisava onde, como é que as pessoas reagiam, como é que a pessoa naquela situação ia reagir. Para mim, isso realmente uhum. é o mais fascinante do trabalho. Tentei fazer isso, que bom que você gostou. Gostando muito. Pegando esse gancho, tem uma pergunta aqui do J. Rossetti, que está assistindo a gente. Nosso apoiador, o Jota sempre apoiando. Valeu, Jota. Quais livros de história de Roma ou geral você tem lido para te apoiar na escrita da obra? É, tem uma lista longa aqui, posso falar alguns, né? Então, vou tentar resumir aqui. Eu acho que a primeira coisa que a gente tem que ler, na verdade nem recomendo esse livro para quem não vai fazer um trabalho da Roma Antiga, mas para quem vai trabalhar nisso, você precisa começar lendo o Edward Gibbons, né, que foi um dos primeiros historiadores da história romana. Tem um livro chamado Decline e Queda do Império Romano, que é um livro excelente. É um clássico. Isso, você tirou as palavras da minha boca. É um clássico, né, porém está desatualizado, logicamente que o livro é de 1700 e pouco, uhum. Mas é importante você ler, porque é uma base, é um pilar da história romana. Aí depois você pode procurar, então, para complementar, para atualizar isso, os historiadores modernos, como o caso da Mary Beard. O mais completo sobre a história romana dela é o SPQR, fácil de ler, disponível para todos, para leigos e tal. Tem o Greg Wolfe também, que tem um livro dele chamado Roma, História de um Império, que também uhum. é muito bom, muito importante. Tem um livro chamado Nome de Roma, do Adrian Goldsmith, que é também um livro que aí observa a história romana sob o olhar militar dos grandes generais e tal. A própria Mary Beard também tem outro muito bom, que é Pompeia. Excelente livro, muito bom também, que não fala só sobre Pompeia, fala sobre como é que era a vida romana e tal. Mas o principal, eu diria, que nem são esses. Acredito em vocês, o principal acho que é a História da Vida Privada do Império Romano ao ano 1000, que é... Colocava detalhes da indumentária, do modo de ser, do parto, da relação entre escravo. O Eduardo leu a História da Vida Privada e, cara, é uma obra que é referência para quem quer conhecer o dia a dia, o cotidiano das pessoas. Inclusive, História da Vida Privada no Brasil, tem a coleção, é gigantesca. Ela vai até o mundo contemporâneo, tem do Brasil também. Eu tenho alguns aqui, mas enfim. Tem esses, né? Tem os romances também e tal, mas isso são algumas sugestões aí para a galera que quiser começar a procurar sobre os livros documentais, né? Que são, de novo, livros. Aí você vai falar, pô, o cara não foi tão a fundo em procurar, como eu dizia, mas é porque eu não me arrisco também a entrar nessa seara, como eu falei, né, para o Marco, dessa seara da fonte primária, porque aí você começa a se complicar muito. Né? Por exemplo, uhum. você tem uma ideia, né, só para deixar claro aqui, por exemplo, tem coisas nas fontes primárias que falam, o cara ficou 40 dias e 40 noites, a pessoa acha que 40 dias e 40 noites, mas não é. Isso era uma maneira da pessoa dizer que ficou muito tempo, né? Só para dar um exemplo, entendeu? Uhum. Então, para isso, precisa de um historiador, um cara que passe aí na academia 4 anos para entender isso. Nós, como leigos, temos que estudar esses livros aí, que são excelentes também. São livros que estão disponíveis para todos, em livrarias e tal. São muito bons. O Marco já pode ler qualquer um aí. O cara tem mestrado. Olha que cara chique, ó. Aí sim, hein, Marcão. Uma dúvida minha é o seguinte, só que nesse gancho ainda, tá? Sobre a ficção histórica. Tem um camarada meu que está nos assistindo, que é o Jean Gabriel Almo, tá? Cara, escreve demais. Tem um conto dele
chamado A Cidade das Estrelas, que se passa em Atlântida, certo? E é uma espada e feitiçaria sensacional, violentíssima. Só que uma coisa que eu percebi nesse conto é que ele consegue colocar como posso falar? Ele usa as fontes platônicas, né? E várias outras fontes, então ficam algo palpável. No meu caso, que também escrevo, eu estou fazendo uma história sobre os bandeirantes em uma vila fictícia, que eu já estou achando uma coisa complicada. Como que você fez para escolher as fontes certas, para não cair numa roubada, né? Como que você fez para pegar o pulo do gato ali? Se diz em relação aos livros em si que você está falando? Livros, documentários, tudo que você utilizou, assim, né? Eu acho que toda pesquisa ela deve ser mais segura é você fazer essa confirmação de fontes, né? Logicamente que esses autores de livros que eu citei são autores consagrados e tal, né? Mas mesmo quando você vai pesquisar alguma coisa na internet, você pode acreditar, mas você tem que fazer pesquisas em várias fontes, né? Se todas aquelas fontes falarem aquilo... Olha, eu vou te falar, eu tenho aqui em cima, não sei se talvez a gente consegue mostrar aqui. Aí, lá em cima. Tá vendo lá ó, a Enciclopédia Britânica lá? Pá. Tem a Britânica, tem a Britânica e tem a Barça do lado. E muito guri que não faz ideia do que é isso. A e do lado tem eu a Barça. Eu sei por falarem só, eu acho que é uma lenda, nem... né? Folheiro. Depois então, dos anos 2000, isso é meio que uma lenda que circula, né? Que numa época antes. Né? Então, mas isso serve, né? Claro que a internet é mais rápida, eu vou aqui e vejo a coisa. Mas aí, quando eu vou precisar colocar informação no livro, eu vou confirmar em várias fontes. Aí as fontes são outras fontes de internet, outros artigos e nas enciclopédias. Eu pego as duas enciclopédias aqui e confirmo. Aí fica mais fácil de você não errar, né? Porque aí você. Então, a melhor maneira é isso, para quem está em dúvida, né, procurem várias fontes, né, para você não ter esse problema. Eu tenho uma pergunta aqui do Eric, que é boa, eu acho, para aproveitando essa coisa da ficção histórica, Duda, podemos fazer aqui, tá. O Eric Anjo. É meu Dudu. Camarada da aqui, viu, de tá. Andradina, São Paulo. Beijo, ele Eric. Tá aqui, ó. Dudu, Eduardo, Dudu! Tudo íntimo, Dudu, é íntimo. Você usou o Bernard Corvo, né, como referência de escrita ou como construir sua história para Santo Guerreiro, Roma Invicta? Além do Howard, do Lovecraft, na fantasia, temos um Bernard Corvo aí na tua, no meu métier como uma influência legal. George Martin também, né? O Corvo, eu sou muito fã dele, né, de verdade, o cara realmente é muito fera. Eu acho interessante que ele tem um estilo próprio, bem visceral, né? Eu só não diria assim que o meu estilo vem muito dele, porque eu acho que ele é muito único. É muito difícil de você, né? Então, eu acho que o meu estilo assim, vem mais de fontes como Ken Follett, como James Clavell, Noah Gordon, sabe? Mas o Cornell eu usei assim, no sentido de ser um leitor ávido, né? Eu acho ele muito fera, gosto especialmente da Crônicas de Arthur aí, que por acaso ele faz alguma coisa parecida até com o São Jorge, né? Porque ele é um personagem, o Arthur é um personagem que é pseudo-histórico, né? Ninguém sabe que isso existiu ou não e tal, mas se fala, e o São Jorge também é a mesma coisa. Então ele recontou essa história de Arthur, né? Do rei Arthur, como seria se fosse mesmo no século V. E a mesma coisa, 5, né? Isso, acho que é o século 5. 5 ou 6, acho que é 6, mas posso estar errado também. E aí eu tentei fazer também, né, com o São Jorge. Então eu sou muito fã dele, já o entrevistei, inclusive, por texto, né, tem uma entrevista no blog da Record lá, fiz algumas perguntas para ele, sou grande fã. Eu já tô louco para te pedir contato, olha como eu sou abusado, cara. Daqui a pouco eu já tô. Claro, me dá um e-mail, que eu já faço uma entrevista escrita. Eu não tenho e-mail dele. Na verdade, foi pelo blog da editora,
E aí os agentes que tem lá, eu mandei as perguntas, aí traduziram, mandando para ele, traduziram de volta. Mas eu não tive contato assim com ele, mas por texto, né? Já pegando essa coisa das tuas pesquisas, uma pergunta que até tá, nossa, aqui bem interessante é: qual dos livros ou da série de livros, no teu ponto de vista, te deu mais trabalho para fazer? Foi mais trabalhosa, assim, sabe? Que tu teve... tu viaja, porque assim, né? Quando tu, por exemplo, tu estava escrevendo o Anjos da Morte, tu viajou para vários lugares, foi para Europa, né? Visitou lugares e tal. Agora no Santo Guerreiro, tu foi na Capadócia, né? Pegou alguns documentos. Tu tem essa coisa de fazer o campo, né? De ir atrás, né? De... E aí, na tua visão, assim, qual tu acha que está sendo, vai ser ou foi a que mais, pô, essa aqui deu trabalho de fazer? Não existe um que deu mais trabalho. É, para começar, que esse negócio que você falou de viajar não é trabalho, né? Assim, não, é claro. Diversão, né? É diversão. Mais pesquisa e mais passivo. É, pesquisa foi o Santo Guerreiro, mas assim, assim, todos foram difíceis. Isso realmente é uma coisa. Eu não sei, pelo menos na minha carreira, eu observando, nenhum livro foi fácil. E que bom que não foi. Porque é a dificuldade que me move, são os desafios que me movem. Então você vai dizer, pô, Batalha do Apocalipse foi difícil, que foi o primeiro livro. Aí Herdeiro de Atlântida, pô, você vê que é o meu menor livro, né? Menorzinho. Aí você fala, pô, deve ter sido fácil, né? Não tem tanta pesquisa histórica e tal. Pelo contrário, em Herdeiro de Atlântida eu precisei mudar o meu estilo de escrita, porque eu queria fazer algo diferente, né? Queria colocar personagens diferentes, uma leitura mais dinâmica e tal. Então eu tive que mudar tudo, então teve essa dificuldade literária. Aí veio o Anjo da Morte com uma pesquisa histórica pesada. Paraíso Perdido, porra, Paraíso Perdido eu precisei juntar os quatro livros, né? O Paraíso Perdido ele não é só a conclusão da tetralogia do Filhos do Éden. Ele abre para a Batalha do Apocalipse e volta com os personagens. Então foi difícil. Pô, Santo Guerreiro nem se fala, né? Passei 2 anos pesquisando aí. Então essa é uma resposta que não tem, assim, porque realmente todo livro tem um grau de dificuldade. Então, se um dia eu escrever um livro que vai ser fácil, talvez nem me interesse mais para a literatura, porque o que me move é isso, são os desafios. Mas em termos de pesquisa, eu diria, em termos de tempo assim, de pesquisa, eu acho que foi realmente o Santo Guerreiro pelos livros todos que eu li, né? Enfim, não sei. Para fazer cada livro é tipo matar um tarrasque. Vai escrever um livro, tem que matar um tarrasque por livro, basicamente. Cara, exatamente isso. Exatamente isso. É, escrever um livro é uma maratona árdua, angustiante, prazerosa. Né, que você vai levar um ano também, né? Por isso, né, também, que é angustiante. E também você, sempre que escreve um capítulo, você, pô, não ficou bom, aí tem que voltar a reescrever e tal, é difícil. Né? Mas, enfim, pelo menos essa é a minha experiência, deve ter gente que faz com mais facilidade. Né? Sim. É, só quero aproveitar, tá, pessoal. Claro, Robilan, só para falar assim, que tá, a live está tendo um sucesso, muita gente. Fantástico curso aqui, o professor Alexander aparecendo, bem-vindo. Mestre. Pessoal do Toca Rio de Janeiro, Sociedade Tolkien. É, agora mais cedo estava o Tolkien Tal, com o Sérgio Ramos também, nos ajuda muito aqui nos nossos vídeos. O pessoal do Gelo e Fogo, o Otávio, né? A gente vai fazer uma live crossover. Gelo e Fogo e Howard, então, bem-vindos a todos aqui, muito obrigado pela presença. Robilan, dá-lhe aí, Robilan. Então, seguindo mais ou menos ali sobre essa questão de pesquisa, só que um pouco mais além, tá? Eu não sei se você tem crença em alguma coisa. Eu, sinceramente, acho que não. Eu acho que você até fala isso, salvo engano, no Paraíso Perdido, né? Sim, tem uma parte que cita isso, né? Uhum. Mas, ó, Santa Helena, São Jorge, Anjos, Yahvé, por que esses temas da religião, inclusive essa parte judaico-cristã, te atrai tanto? Judaico-cristã, mais propriamente, porque eu estudei num colégio católico, né? Quando eu era criança, e tive uma experiência muito interessante, né, ligado até Star Wars aí, deixa eu achar engraçado,
que eu tinha lá aula de religião, não entendia nada, não fazia o menor sentido, e passei a entender a aula de religião quando eu fui ver Star Wars, porque ali estavam todas as etapas do herói que eram mostradas aí na história da Bíblia e tal, e ter essa correspondência, o que me levou também a depois procurar o trabalho do Joseph Campbell, que fala sobre religião comparada e tudo mais. Então, veio daí. Um dos maiores mitólogos da história e conhecedor da obra, amigo do George Lucas, o Joseph Campbell é fantástico. E aí, eu sempre fui fascinado, também não sei porquê, por essa coisa do fenômeno religioso, né? O que leva as pessoas a acreditarem, a se dedicar a uma religião ou uma crença, né? Isso sempre me fascinou, não sei necessariamente porquê, talvez por viajar com meu pai desde cedo e ver várias religiões diferentes, como as pessoas se comportavam e tal. Então, eu acho um tema muito fascinante. Daí que veio assim, essa minha vontade de escrever sobre isso. E acho muito misterioso, muito legal. Então, acho que vem disso. Mas no caso da mitologia hebraico-cristã, da tradição cristã também, seria, no caso, por causa disso que eu estudei mesmo, né? E depois veio também, como eu falei, a Vertigo, os filmes, né? E aí veio daí esse meu interesse. Mas em termos assim, religiosos, eu sempre falo, né, que eu sou um cético. E isso me ajuda. É muito o Strabo. O Strabo era materialista, né? Era mais era um cético, mas ele tinha um jeitão de mais materialista. E ele julgava muito as pessoas e tal. Ele tinha menos cabelo também. É, mas mais barba, né? Mas mais barba. E aí, o que é um cético? As pessoas entendem mal o ceticismo, entender que o cético é aquele que não acredita em nada. Na realidade, o cético é aquele que se questiona sobre tudo e tenta... Eu tenho essa filosofia em achar que as perguntas são mais importantes que as respostas, porque as respostas você nunca vai ter para algumas delas. E as perguntas te abrem outras portas que te levam a procurar mais conhecimento, conhecer mais... Né, e até ser indulgente, tolerante com aqueles que pensam diferente de você, porque você vai tentar entender como é que eles agem, porque eles fazem aquilo. Então, para mim, isso sempre foi muito. Então, sempre falo. Tradição socrática na veia. Uhum. É mistura, né? Assim, de tudo. É. Né? Mas acho interessante, eu sou um curioso, né? Sempre fui curioso em entender essas coisas. Então, para você ser curioso, você não pode também ser muito rígido, né? Não, eu acredito em tal coisa e o resto nada. Porque aí senão você perde a oportunidade de conhecer. Às vezes as pessoas confundem um pouco isso, eu acho, né? Assim, por exemplo, de repente o escritor ou até o leitor, o cara é... Por exemplo, isso acontece muito comigo, né? Eu sou ateu, mas eu sou fascinado pela religião, pelos escritos da Bíblia, sabe? Por toda a mitologia, né, que se cria, judaico-cristão, o próprio Batalha do Apocalipse me explodiu a cabeça quando eu li. Eu sou muito fascinado por tudo isso, mesmo não tendo o ossinho da fé em mim, né, como eu digo. Sim. As pessoas confundem isso, uma coisa não exclui a outra. Essas coisas podem realmente fascinar, tu achar interessante, né, extremamente rico, mas não ter aquele mecanismozinho, né, o ossinho da fé em ti, assim, tu não tem isso. No meu caso, é o contrário. Eu sou cristão e espiritualista, né? Espírita, não sei até hoje exatamente qual parte, qual vertente que eu tô. Só que eu sinto na sua obra um certo respeito muito grande. Também. Totalmente. Isso também. É uma coisa que é bacana. Também. Tanto que você nunca foi cancelado por causa disso, né? Não, isso é o principal, porque eu acho que não é trabalho do escritor em si, né, fazer esses julgamentos, né? Especialmente do romancista histórico, né? Outro dia alguém estava falando, né, que eu fiz uma crítica ao cristianismo e tal. Eu falei, não, jamais farei isso. O que eu faço é colocar essas opiniões na opinião de personagens que pensam daquela forma e outros personagens pensarão de outra maneira e colocarão a sua opinião. Agora, como autor, né, como narrador da história, na verdade, narrador da história nem... Sou eu, mas não sou, né? Porque tem um personagem que narra a história, mas whatever. Se você começar a tomar muito partido, aí sim vira alguma coisa, não só dogmática, e eu diria até panfletária, né? Eu não acho que isso seja interessante. Eu acho que o leitor deve
tomar tirar suas próprias conclusões ali. Eu não tô ali para julgar ninguém. Eu acho que essa coisa, cara, da polêmica, ela é muito puxada por gente que... E não tô falando de ninguém específico, mas se você tem confiança no teu trabalho, você não precisa tirar uma polêmica ali para se promover, né? Uhum. Desde o Batalha do Apocalipse, temos ali controvérsia, mas não preciso fazer aquilo para chocar ninguém, né? Eu posso fazer se eu achar que for... Eu sempre falo isso, né? Tudo é válido, contanto que tenha a ver com a história, né? Mas não teria por que ali, né, fazer uma crítica, coisa do tipo. Os personagens têm suas opiniões, e é isso que torna o livro, nesse ponto, rico, né? Porque realmente a sociedade romana dessa época era plural, né? Uhum. Você tem ali um pensamento... claro, se for pegar a Idade Média na Europa Ocidental, em certo período da história, que é o período assim, mais romantizado e tal, você tem uma predominância do pensamento cristão, até na filosofia. Mas quando você volta nesse período romano, você tem realmente uma pluralidade de ideias, né? Não só dos cristãos, dos politeístas, de várias crenças ali, dos filósofos, né? Olha, tem muita coisa. Então, levei isso para o livro, né? De modo que você vai conhecer pela opinião de cada um, né? essas correntes aí. Mas aí, se eu falar, né? Faça isso, não, aí fica realmente uma coisa meio... Eu diria até cafona, para falar a verdade, né? Troço assim, né? De você ser uma coisa mais doutrinária e tal. Então, não sei se é o caso aí, não. O Eduardo, eu tenho um elogio aqui para te fazer de um seguidor aqui que está vindo do canal, e uma pergunta do professor Alexander Meirelles da Silva, do Fantástico Curso. Primeiro elogio, ele diz assim, né? O Rodrigo Aime: Santo Guerreiro, Roma Invicta foi a minha melhor leitura de 2020. Legal. Desde a Batalha do Apocalipse e Filhos do Éden, o Eduardo Expo vem se superando. Bernardo Corvo fazendo escola, sensacional. É sempre legal, assim. Que bom que foi 2020, porque o ano já fechou. Foi 2021, só tem tá na leitura dos últimos dois meses, né? Puta, aí já... Já me complica aí. Deve ser tão legal como um escritor ouvir isso aí, de um leitor que não ganha nada falando isso, diria, né? Tá falando porque ele realmente fez... A obra tocou o cara, né? A obra fez diferença na vida da pessoa. Eu gosto muito disso, assim, né? Tem algumas pessoas que têm a idolatria ao autor, tá? Legal, mas eu gosto muito da obra que me toca. Claro. A obra que me faz... Né? Não, aquela obra me disse alguma coisa que acrescentou na minha vida. E é tão legal esse tipo de manifestação. É então, legal, Rodrigo. O autor, né? É legal quando o autor mantém o nível e melhora. Vai mantendo o nível e vai melhorando a obra. Tipo, não, é o que ele está falando aqui, né? Que está tendo um crescente. Não cai. E o professor Alexandre fez uma pergunta que a gente ia fazer também no roteiro, mas ele já aproveitou e está fazendo. Vamos aproveitar, né? Como é que tu vê o cenário da literatura fantástica no Brasil, né? Se tem aí... A gente tá vendo esse boom das pulps, do Lovecraft, do Howard, muita gente trazendo do Burroughs. Mas ao mesmo tempo... Ao mesmo tempo, leitores e... Desculpa, escritores nacionais trazendo a fantasia pro sertão, pro Pampa Gaúcho, pro Rio de Janeiro, como o Jean, né? Que daqui a pouco tá lá no... O terceiro aluguel lá na vida urbana e tal. Interior paulista, não quero falar nada, não. Interior também, paulista. O Robilan quer fazer também a sua fantasia, né? Um escritor de mão cheia. Mas assim, como é que tu vê esse cenário? Assim, tu acha que esse boom vai nos ajudar? Nós vamos criar uma identidade nacional de uma fantasia. Já tem o realismo fantástico, é uma coisa forte na América Latina, o Brasil também, né, puxa nisso. Mas como é que tu vê esse cenário aí, então, aproveitando a pergunta do professor? Primeiro, agradecer ao Rodrigo aí pelas palavras, né? Que bom que ele gostou do livro aí. Em relação ao professor, eu diria o seguinte: acho que fantasia sempre foi algo que interessou, né, o público. Durante um certo tempo, talvez as editoras, né, nos anos 80, por aí,
90, talvez não tivesse esse termômetro, então não arriscavam, né, porque não queriam perder dinheiro, só lançavam coisa assim como Stephen King, que é fantasia, mas aquela fantasia meio terror e tal. Tinha pouca coisa lançada, né? E até o Tolkien, né, era subeditado aqui no Brasil, depois, né, com os filmes voltou aí a ser editado, bem editado e tal. Mas sempre teve, sempre existe um fascínio pela literatura fantástica, né? É claro, com toda certeza. Dito isso, eu acho que a gente às vezes fica muito escravo de olhar um livro segundo seu gênero, né? E eu, embora engraçado, vai até meio irônico, né? Porque eu também coloco meus livros em gênero, né? Eu falo, fantasia, agora romance histórico e tal, mas apesar disso, eu acho que os leitores, eles não veem muito o gênero do livro. Eles veem um bom livro, né, em geral. Então, eu acho que o que tem que nos nortear é sempre escrever uma boa obra, né, fazer o melhor possível, independente do gênero, né, assim, então, assim, não vai ser, por exemplo, o fato de você escrever um livro de fantasia que vai fazer com que você tenha mais ou menos sucesso. Na verdade, vai ser a qualidade da sua obra, seja de fantasia ou não. Então, acho que isso que tem que se deixar bem claro. Tem gente que, né, de repente, vou escrever aqui um livro de fantasia porque está na onda, tá, ou não está na onda, tal. Cara, um bom livro vai ser sucesso sempre, né? Considerando que você também trabalha a sua divulgação, as pessoas também têm que saber que o livro existe, obviamente, né? Claro, também tem essa questão, logicamente, mas também não adianta nada as pessoas saberem que o livro existe, tem uma boa divulgação, se não é uma boa obra. Então, eu acho que estão respondendo a pergunta. Claro, eu acho que a literatura fantástica é fascinante, estimulo todos a fazê-lo, e é um bom momento para a literatura fantástica, assim, sobre dúvida, né? Basta citar o próprio Martin aí, que acho que levou a literatura também um pouco para da fantasia um pouco para o lado adulto, né? Que ela estava muito associada também a uma coisa infanto-juvenil, embora não seja, mas não necessariamente. Mas não acaba necessariamente. Porra. Mas enfim, então tem esse momento bom, mas também tem que tomar um certo cuidado, né? As pessoas acham que vou escrever fantasia, e por que a fantasia é fascinante? Não, o que vai funcionar no seu livro é ser um bom livro, né? Eu acho que essa que é a questão. Posso quem é do deck colocar pode aqui? Uma perguntinha que o pessoal já tá perguntando aí também. Bem, então. Alguma previsão para o volume 2 do Invicta, do Santo Guerreiro? Acho que só ano que vem, cara. Acho que só ano que vem. Ano que vem com certeza. 2022. Que bom, né? Que não temos um George Martin aqui, né? Que demora. O Eduardo, ele fica. O Eduardo finaliza. É ali, ó. E finaliza bem, porque é aquilo que ele falou. Bem. Cuidado com a obra. Eu vi alguém contando que o Martin gosta mesmo de jogar RPG. Alguém outro me falando. Ele gosta de ficar pulando. Tem uma brincadeira que fizeram, tá pulando lá na cama elástica, né? Cama elástica e tal, né? É aquela coisa toda, né? Assim, o livro acaba, pô, a tetralogia angélica, ela acabou assim, ó, amarradinha. Não foi um final apressado, não foi o. Terminou porque tem que acabar. Isso acontece bastante em vários livros, né? Quantos livros do Stephen King que a gente lê, que tu tem a nítida impressão que ele chega no final porque ele meio que encheu o saco, né? Tipo, acabou porque tem que finalizar. E ali, cara, não, assim, então troço amarradinho, sabe? Falando nisso, Duda, eu já falei pra quase todo mundo que pra mim, o melhor final de livro que eu já vi, e o Marcos sabe que eu já falei, foi o da Batalha do Apocalipse. Muito bom mesmo. Eu acho aquele final, ele é tão... que ele é imprevisível. Você não sabe o que vai acontecer ali. A expectativa. Expectativa não foi quebrada, foi destruída. Nossa, outro que... claro que eu não vou contar, óbvio. Só que você cria algo ler, que eu sinceramente... deve ler. Só que você cria algo que eu, sinceramente, nunca vi em uma obra. E não falando só em literatura, falando em qualquer outra mídia. Eu acho esse final estupendo, cara. Tá? Não posso comentar, né? Que senão é um spoiler brabo. Spoiler brabo. Só agradeço aí que você gostou. Eu acho esse livro sensacional. Falando em livros,
tá no roteiro aqui. É, você acha que de uns, sei lá, uns 10, 20 anos para cá, o número de leitores aumentou ou não? Com certeza absoluta. É, isso foi muito por conta da internet, né? É, o que aconteceu foi que a gente tinha aí uma época em que, pré-internet, em que você tinha, como eu estava falando, né? Não basta escrever um bom livro, tem que saber divulgar o livro. As pessoas têm que saber que o livro existe, né? Uhum. E antes da internet, você ficava muito restrito às próprias lógicas livrarias, mas os meios de comunicação eram basicamente jornais e revistas especializadas, né? Que raramente, por exemplo, falavam sobre fantasia, né? E aí as próprias editoras nem sabiam que existia esse interesse. Aí quando você tem na internet, na época até começou com Orkut, com comunidades, né? Na verdade até antes, mas começou a bombar nessa época e tal, comunidade de livros e tal, e as pessoas, quando democratizou, hoje em dia você tem diversas ferramentas aí, inclusive redes sociais próprias de livro, como é o caso do Scoob, como é o caso do Goodreads, e só isso, só de livro, mas também Medium tem... também, né? É, não, o Medium não é só de livro, né? Uma plataforma verdade, geral. É texto, né? Mas se ter essas duas, só, que são só de livro, só para vocês terem uma ideia. Grupos de Facebook, por aí vai. Então, e os blogs literários, né, também, lá na década de 1910, né, um pouquinho antes, 2009, 2010, 2011, 2012, explosão dos blogs literários, então democratizou. Hoje em dia, se você quiser saber sobre qualquer livro, você coloca no Google, você vai encontrar pelo menos 30 resenhas de um livro, mesmo um livro obscuro. Então, acabou. Também é isso, agora. É, hoje em dia não tem isso, eu sei que ainda estou mais no passado. Tem Instagram de livros e tal, enfim, tem várias. Então, cresceu por isso, porque as pessoas já sempre tiveram esse interesse e acabaram tendo a possibilidade de conhecer livros diferentes hoje em dia, né? Então, daí que veio o crescimento dos leitores. Tem uma pergunta aqui, meio curto, que é uma pergunta bem interessante. Você participa ou já participou de algum círculo literário, tipo de trocar figurinha com outros escritores, outros autores? Muito. Tem vários amigos meus aí que escrevem, né? O Solano, Afonso Solano, isso. O Leonel Caldela, né, o André Bianco, Luiz Eduardo Mata, temos inclusive um grupo... O André Bianco, quando chegou, era tudo mato, né? O André Bianco, que dá pra ver, quando chegou nesse lugar, era tudo mato, né? É tudo mato. Um grande autor aí, um grande bravador. É, nós tínhamos, inclusive, antes da pandemia, a gente tinha tem um podcast chamado Ghostwriter, um podcast de literatura, que eu já participei várias vezes, sou amigo dos caras, e volta e meia a gente ia... Tinha um almoço mensal no centro da cidade. A gente ia, depois ia rodar os sebos do centro da cidade lá, que tinha vários, e acabava levando os livros também. Então tem todas essas questões aí que acho importante a gente estar em contato mesmo, para você também saber o que está acontecendo, se atualizar, né? E não ficar só na sua bolha. Esse intercâmbio é muito importante. Por isso que eu sinto falta também dos eventos presenciais. Ir em eventos, não só, claro, tem as minhas sessões de autógrafo, mas eu estava citando aqui, adorava. E adorava, adoro, né? Falando como se nunca mais fosse voltar. Vai rolar. Claro, não, né? Vai. E nos eventos dos amigos meus, né? Dos se não voltar, a gente manda o Cron pro inferno. Não, em breve. Espero que muito em breve. Eu te encontrei, inclusive. Eventos ou vá pro inferno. Eu fui num evento numa Comic Con em Porto Alegre. Foi quando eu te encontrei lá que tu autografou meus filhos os herdeiros de Atlântida lá. Em alguns anos, é. Mas enfim... Então, mas aí... Então eu acho importante, né, você estar presente e conversar com os amigos também, com os conhecidos, ver que eles têm a te ensinar, que também tem muito a ensinar também. Então é basicamente isso. Pessoal, a gente começando a fechar, né? Porque... Sim. Né? Começar. Posso fazer uma paradinha aqui? Claro, eu estava pensando há um tempo. Essa, o Marco, eu tenho certeza que vai curtir. Então, o Eduardo, sobre essa parte do Conan, né? Da parte lá de Atlântida, eu percebi que o tema barbárie
é muito presente na sua obra, até certo aspecto, né? Porque a sua obra tem muita coisa. Tanto no, no, na, na tetralogia, que eu acho difícil falar essa palavra, tetralogia. Tanto no... Ah, mas tá bem, tá é que eu sou bem. Gago, filho. É que eu sou gago. Se falar qualquer palavra com T, fudeu. Tanto lá na, no Spor Verso, pra dar uma facilitada, mas principalmente agora, no Santo Guerreiro. Tem um personagem lá que eu, pô, eu adorei aquele personagem, o Yasmir, né? Que tem uma passagem fantástico. Dele. Que... Fantástico. Personagem fantástico. Muito bem construído. Eu acho que foi um dos que eu mais gostei ali, eu achei sensacional. Tem uma passagem que ele fala o seguinte, né? Que eu não lembro se, com quem que ele tava conversando lá, que falam que seu nome, que a minha memória é uma porcaria. Falam assim que acho que o latim dele era muito bom. Só que um imperador, é um imperador e um pretor que estava junto com o imperador e ele caro, apresentou. O imperador Caro? É, o imperador Caro, exato. Que ele fala assim que o latim dele era muito bom. Aí ele retruca falando assim: é que você não viu o meu grego. Eu achei essa parte genial, cara. Tá? Formando essa parte toda. Inclusive, o nosso camarada Marco tem esse livro aqui, ó. Marco, fazer o merchan prometo, meu aí. Opa! Marco, prometo começar esse livro amanhã. Vai ser minha próxima leitura. Eu vou começar amanhã. Então, o que você acha que essa ideia da barbárie pode trazer para a fantasia, que eu acho que são dois temas que dialogam muito, né? O que você acha dessa mistura, dessa ideia da barbárie, do selvagem, do bárbaro com a fantasia? É, eu acho que esse é um tema que filosófico, né? Que eu acho que está presente na nossa civilização e deve ser trazido aí de uma forma ou de outra. Então, quando o Robert Howard fala lá que ele entende, né, que o estado natural do ser humano é a barbárie, enquanto Lovecraft pensa o contrário. Eu acho que o estado natural do ser humano é a civilização. Civilização. Muito interessante esse embate de ideias, e que a gente nunca vai chegar a lugar nenhum. Mas o fato de ter esse embate de ideias, ele é interessante. E tem uma cena, né, que ilustra isso. Eu acho que essa cena o Marco já leu. Na verdade, é uma cena que o personagem, o Laius, não mostra, ele fala, né? Ele não tá na... O personagem é muito bom, desculpa. Ele é muito bom. Que acho que ilustra bem isso que você falou, que quando a esposa dele pergunta, mas por que que você é um soldado, né? O que que te fascina tanto no exército? Tal, ele começa a falar da disciplina. Ele fala que, sobre a história dele, que ele era um garoto rico de uma cidade de Cesareia, né, que é uma cidade de Cesareia Másica, na Capadócia, e aí ele, em certo momento, a cidade foi invadida pelos persas, e um evento histórico que de fato aconteceu, a cidade foi devastada por uma invasão persa, o caos começou a rondar a cidade, né, o caos tomou conta da cidade, muita gente morrendo, as casas sendo invadidas, e os próprios cidadãos da cidade, né, enfim, um caos completo, os pais dele foram mortos nessa invasão, de maneira bárbara, né, e aí ele ficou nas ruas como um mendigo, ele tinha 14 anos, ficou nas ruas como mendigo e tal, e aí veio a ordem do imperador, o imperador invadiu a cidade na época, e aí ele viu, né, diante do palácio lá, quando os soldados entraram, né, e aí um dos centuriões deu um comando e todos os soldados ao mesmo tempo se fecharam e fizeram uma formação ali. Nossa. E aí de frente com os escudos e tal, e todas aquelas trevas se transformaram em luz, né? Ele descobriu que aquilo era civilização, aquilo era luz em oposição ao caos da barbárie, né? Então, ele passou por isso, né? E esse talvez seja o ponto do livro que eu traga essa. Em outros pontos eu trago também essa discussão, que é uma discussão tão rica e que remonta ao universo.
será que o Dado tá maluco? Falei assim, não, vocês vão ver onde vai chegar. O universo é lei ou caos? Essa é uma pergunta universal. É uma pergunta que se reflete também dentro de nós, como seres humanos e tal. Por que isso, né? O que é o estado natural da civilização? Aí você tem um lado Howard com uma opinião, do lado Lovecraft com outra, e é uma pergunta filosófica que vai seguir adiante. Você trazer isso para uma obra, né, e demonstrar isso é algo que enriquece bastante, porque também é importante você trazer um pouco a filosofia. Né? Não a filosofia, o que é filosofia? Vai falar de Aristóteles, de Sócrates e tal. Não é aquela coisa, filosofia do colégio, da faculdade, que é chato. Filosofia como uma maneira de você pensar, né, o ser humano e coisas que estão na nossa cabeça. Você trazendo isso para a sua obra, você enriquece muito ela. É, e tu faz uma coisa muito interessante nesse enriquecimento, que é assim, por um lado está lá o Lyles idealizando a ideia da civilização como no aporte da disciplina, né, que é uma ideia que os próprios romanos tinham muito, a ideia da Roma, cidade eterna. As fontes primárias trabalham muito esse ethos do lugar da ordem, enquanto o resto é o caos, e depois toda a tradição patrística vai levar isso adiante, enfim. Mas tem um momento que tu faz o aporte ao contrário, que é muito interessante. O bárbaro, o persa, está lá curando as pessoas nas cidades, e as pessoas estão procurando lá o príncipe, porque ele tem uma noção de medicina, que é uma medicina oriental, mas com mais complexidade que a medicina romana. O bispo fica furioso lá com ele, porque ele consegue curar melhor e as pessoas procuram. Ou seja, quem é o bárbaro ali, quem é o civilizado ali, naquele momento específico. Então, tu vai trabalhando isso de uma maneira que sai daquela ideia monolítica e hermética do civilizado como uma cultura só, versus o bárbaro como uma cultura só. A gente sabe que claro, a gente tem civilização e barbárie nas nossas culturas. Nós, às vezes, somos... A Alemanha foi bárbara... A Alemanha foi bárbara na Segunda Guerra Mundial, sendo a maior civilização industrial do mundo naquele contexto. Sim. E ela industrializou a morte de uma maneira civilizada. Ao mesmo tempo, a gente vê processos de civilização que são benéficos no sentido de trazer novas tecnologias. Ou seja, tu faz isso de maneira que não fica monolítico, fechado, hermético, e isso enriquece a obra muito. Dentro, exatamente, não é a minha intenção fornecer uma resposta, logicamente, mas colocar essas questões para discussão. E eu sempre digo que dentro da própria dinâmica romana, se estudar a história romana, e você sabe disso talvez melhor do que eu aí, o que, que é o Império Romano? Né? O Império Romano ele produziu feitos maravilhosos, né? E também promoveu episódios sangrentos, em todos os sentidos, no pior sentido possível. Né? Isso estava dentro do próprio império. Basta citar a escravidão, basta citar punições como a crucificação, por exemplo, né? Pô, massacres indescritíveis aí que houve, né? Que foram promovidos e tal. Por outro lado, eles promoveram saber em muitos níveis, as obras, a engenharia deles dobrou a natureza, né? Isso é muito interessante quando a gente estuda sobre os aquedutos, por exemplo, como é que os aquedutos foram obras que eles, talvez pela primeira vez, desafiaram a natureza, né? Porque quando você vai numa cidade, lógico, a gente mora no Brasil onde tem água abundante, né? Mas quando você vai numa cidade... na Palestina, por exemplo, ou numa cidade na Turquia, ou numa cidade até no deserto, coisa do tipo, né, onde não tem um rio, né? Na Europa também, geralmente, você tem cidades em volta de grandes rios, mas numa região mais desértica, as cidades elas se desenvolviam sempre, cidades antigas, mais antigas do que esse período, se desenvolviam sempre ao redor de fontes. Né? Sempre. Quando você viaja, por exemplo, para Israel, você vai de cidade em cidade, cidades antigas, sempre tem uma fonte e a cidade se desenvolvia. E os romanos precisavam abrir estradas. E para chegar onde eles chegavam, eles precisavam ter cidades no caminho. Aí você vai falar, pô, mas como é que eu vou colocar uma cidade aqui se não tem uma fonte? Se não tem água, né? A água, vamos dobrar a natureza para que a água vá até lá. E daí que surgiu a ideia dos aquedutos, né? Que eram
obras que levavam água a quilômetros de distância, né? E ali eles foram, muitas cidades são à margem do aqueduto, inclusive tem hoje em dia, em Portugal, por exemplo, você vai visitar a Espanha, cidades com aqueles aquedutos, aqueles esqueletos de aquedutos passando, que são do período romano. Então você vê, olha só o que os caras fizeram de fascinante naquela época, né? Coisas que até hoje, talvez, tem coisas que até hoje a gente não consegue decifrar. No entanto, também promoveram episódios que eu não tenho nem o que falar, né, de tão horrorosos. Então essa é uma questão que se reflete aí em todas as civilizações de nós mesmos e tal, que são questões interessantes a serem colocadas filosoficamente aí. Show de bola. Duda, Robilan, o Eduardo é uma aula aqui para nós. Pelo amor de Deus. Eu, valeu, não, como escritor, tem muita coisa que eu estou aprendendo aqui. É uma aula. Aqui, uma perguntinha com relação a aqueles detalhes que todo fã sempre quer saber quando está lendo um livro, está, né, lendo uma obra, fica aquela curiosidade, o que vem. Ele fala que na Lenda de São Jorge ele salva uma donzela chamada Sabra. Isso existe a chance de desaparecer no Santo Guerreiro? Ah, você quer spoiler do terceiro livro, né? Do segundo. Olha aí, eu sabia que teria que fazer, mas eu queria. Já deixa claro que o Eduardo conhece a história, obviamente leu. Exato. Exato. E já está na cabeça dele também. Aqui. Eu sabia que ia responder isso, mas eu tinha que fazer isso. Vamos ver o que ele vai falar. Como eu estava falando no começo, São Jorge é um personagem pseudo-histórico aí. O que a gente pode chamar de pseudo-histórico? É um personagem que você não tem certeza de que ele existiu, não tem nenhum registro de alguém com esse nome, mas o que se sabe é que nessa perseguição de 303, quando ele foi martirizado, quando ele morreu... Spoiler! Ele é morrido. Spoiler. você sabe com certeza que muitos soldados romanos foram mortos nesse período. Então, eu sempre digo que se não houve o São Jorge, houve vários como ele, né? Muitos oficiais, né, e soldados morreram nessa perseguição. A primeira lenda de São Jorge a ser contada aí, apesar disso, é muito depois dele, né, a primeira lenda grega de 600, apesar de que ele foi canonizado antes, em 400 e pouco. E 400 e esqueceu a data certa, pelo Papa Gelásio, que canonizou esse personagem como São Jorge. Aí tem todas as controvérsias históricas, ninguém sabe. Alguns dizem que ele é uma mistura também de um bispo ariano que viveu na Capadócia no século IV, né? E por aí vai, tem várias coisas. A primeira lenda dele é de 600, e o que a gente conhece mais, assim, essa coisa do dragão, foi cristalizada nas cruzadas aí na Idade Média, né, que é onde ele se tornou um personagem recorrente nas histórias cavaleirescas, né, nas trovas e tudo mais e tal. Mas é interessante aí, realmente, o que talvez aí a ficção toma conta, né, como parece no livro. Não, acho que isso não é um spoiler. Ele é contemporâneo de Constantino, né, o imperador Constantino, que existiu, obviamente, o imperador. E aí, o que aconteceu com Constantino foi que ele quando ele assumiu o poder, ele tornou o cristianismo não mais perseguido. Né? Ele não tornou o cristianismo religião oficial, não. Isso foi com Teodósio. Mas a partir de Constantino, os cristãos não eram mais perseguidos. Né? Só que, ao mesmo tempo, foi um governo de transição, porque ele precisava também agradar os politeístas, os pagãos. Então ele inaugurou uma igreja em honra ao homem mais de grande excelência, e não colocou o nome de São Jorge, né? Porque aí ninguém sabe, né? Quem sabe, talvez ele quisesse fazer uma homenagem ao seu amigo, mas naquele período da história ele não poderia citar o nome dele. Então todas essas questões aí estão na história, nas lendas e tal, e são interessantes sendo trazidos aí, logicamente, com essas lacunas é onde entra o romancista, né, para pensar como que aconteceram essas ligações. A minha tese é de que ele existiu, posso chamar de tese, né, no livro, né, logicamente. Claro, tá. Boa.
Eu, pô, cara, quero... Posso fazer uma perguntinha aqui? É que é mais ou menos no... Live, então. No a última tem que jantar, Rob. Eu prometo. Opa! Então, não é uma pergunta, tá? É um agradecimento, porque tá no final aqui, né? O ano era 2012 ali para o meio, né? É, acho que em julho, junho. Eu vi uma entrevista sua no YouTube do Jô Soares, né? Que saiu, acho que em 2011, né? Ou 12 mesmo, não me lembro ao certo. Acho que foi 2011. 2011, né? Bacana. Antigamente, eu só lia livro jornalístico policial, como o Carlos Amorim, por exemplo. Mas eu sempre criava histórias. Sempre estava gostando de criar enredos, né? No meu canto lá. Depois que eu vi aquela entrevista, tá? Aquilo me fez perceber que eu não precisava guardar aquelas histórias para mim. Eu podia expor aquelas histórias. Então, parece que é uma coisa boba, até uma tietagem minha. Se não fosse você, se não fosse aquela entrevista, eu tenho certeza que eu não seria escritor hoje. Mesmo que eu não seja um escritor, pô, eu tenho 3 contos na Amazon lá, tá começando agora. Mas tenho certeza, se não fosse pela aquela entrevista, se não fosse por você falando lá, muita coisa do que eu sou hoje eu não seria. Então, é um agradecimento de coração. Eu sei que tu é um cético, mas eu creio em providência divina. Talvez eu ter assistido aquela entrevista foi uma das coisas mais importantes, mesmo que seja só um vídeo de 10, 20 minutos ali. Então, eu te agradeço demais. Eu sou seu fã. Eu te agradeço muito que, se não fosse você, se não fosse você sentado naquele sofá, talvez eu não conheceria o Marco, não conheceria o Duda, não conheceria você, não teria criado os meus personagens, não teria conhecido Howard, não teria conhecido o Lovecraft, que eu não era adepto à fantasia, à literatura fantástica. Eu te agradeço demais, cara. Eu posso falar com uma certa propriedade que você mudou uma parte ali da minha vida. Nossa, valeu mesmo, brigadão. Pô, cara, eu te agradeço. Eu vou falar uma coisa que... Eu sempre falo pra galera, né? Eu fico feliz, assim, quando as pessoas falam assim. Mas também tenho consciência, né? De que vocês também mudaram a minha vida. Aí entra a música... a música sentimental. Mas é verdade, olha só. Eu hoje vivo de escrita. Por causa de quem? Né? Por causa de vocês, de verdade. Por causa de vocês, leitores. Uhum. Isso é verdade, não é rasgação de seda, nada disso. Então, por isso que eu tenho um orgulho, felicidade e alegria de participar, lógico, quando eu posso, de tudo, né? Sempre aceito convites para podcasts, claro, nem às vezes eu não posso em todas, né? Mas assim, por questão de tempo mesmo. Mas acho que é o mínimo que eu faço, o mínimo, né? Porque vocês são meus chefes, né? Vocês que pagam o meu salário, por assim dizer, né? Vocês que, né? Então, realmente, não estou falando isso para retornar a rasgação de seda, mas para agradecer de verdade, assim, isso é de fato genuíno aí, e eu sempre fico emocionado quando a galera fala comigo assim, porque realmente é isso. O Jean está falando aqui a mesma coisa, também teve o Spohr teve uma grande influência, né, na carreira dele, né, de escritor, também galgando aí o mercado com muita força e os leitores. Cara, eu acho que não tem que mais dizer, né? Vamos terminar com essas palavras do Robilan, do Jean Álamo, que vai vir aqui uma hora, viu, Jean? Não esqueci, opa, no calendário, né? Tá no calendário, não te preocupa. Assim, cara, agradecer muito pela tua, não só participação qualitativa, mas também por ter sido acessível desde o início, né? Foi rapidamente acessível,
quando viu lá o meu e-mail. É, eu sou um chato, sou um cara que chama todo mundo aí para conversar. É, então, assim, agradecer o fórum. É, sente muito honrado de ter a presença de mais um grande escritor. Aqui tem o Ronan Barros, que deu R$5 aqui. Chorei de emoção com esse final. Tem que botar aí o Dudu. Ronan Barros é do fórum. Então, assim, Ronan ou Bárbaro? Terminamos aqui. Agradecemos a todos vocês que estiveram aqui nessa live com a gente, com o Eduardo. Até a próxima live. Nesse sábado não temos, porque essa semana foi uma live. Na outra semana a gente fala o que a gente vai trazer aí. Fórum Conan o Bárbaro, sigam o canal, sigam o fórum, baixem as edições lá no fórum, vai no Apoia-se também do canal, contribui lá com a gente, se gostou desse conteúdo, dá uma força lá pra gente. Só queria também fazer uma... conheça os casos insólitos de Rubem Nogueira Darkabus, não se esqueça. Só agradecer, porque eu agradeci, agradecer a todos agora, né, não só o Robilan, vocês que me convidaram aí, o Duda, o Marco, e também a galera que acompanhou o chat aí, nos aguentou aí por 2 horas, obrigado por estarem presentes aí, espero que tenhamos falado algo de interessante aí, e estou disponível pelas redes sociais, também sempre, né, e por e-mail. Beleza, galera? Obrigado aí por todos, por terem me convidado. Valeu, aí. Querido. Obrigado, pessoal, até. Salve!